Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor e hoje vou conversar com o Reinaldo Azevedo. Sou eu. Cara, muito obrigado. Assim, eu já te falei antes aqui que. Eu já te falava no celular também, que sim, eu te verdade? ouço sim, com sim, frequência sim. lá. Você, o Voglio Benny, o Isso. Voglio Furuia. Assisto bastante. É, bastante. Da coisa, é da é Coisa. É da Coisa. Na Band News FM, pra quem não viu. Às tá seis bem, da tarde. Alexandre. Às seis da tarde. É. <laughs> obrigado pelo convite. Poderia ter acontecido antes, mas aí veio a pandemia é. e eu fiquei escondido. E, rapaz... Muito é, sabiamente, inclusive. É, eu fiquei um tempão, né? E aí aconteceu assim. Aí eu falei, bom, finalmente vou começar a sair. Dei três saidinhas, né? Eu com a minha senhora. Pegamos Covid. <laughs> Puta, sério? <risos> sério. <risos> que azar? Não, bom, não, eu... eu Mas ela... foi tranquilo. Tô sem sequelas. Se alguém notar alguma coisa um pouco é, de traque, eu já era assim. Tá. Não, não... Pô, lá em casa, a minha esposa e as minhas filhas pegaram duas vezes e eu não peguei. E a gente fazia... Na época que tava quente a coisa... Fazia teste aqui todo dia, em todo mundo. E eu não peguei. As minhas filhas é, pegaram, a gente não, e aí a gente até falou assim: bom, será que a gente pertence àquela minoria que não. É. É, claro, tomamos todos os cuidados. Não, no meu é. caso, é o meu histórico de atleta. Mesmo dentro de casa. É, não, é o meu também. <laughs> meu também. É, esse negócio, assim, eu, eu sabia. Abrir e fechar a porta de táxi, pô. É muito bom isso, pra uh -huh. você não pegar, né? <laughs> Fica atleta. Bom, antes da gente continuar aqui, deixa eu falar dos nossos patrocinadores. Vamos e, lá. E hoje eu vou começar pelo. Sem pão não tem circo. É verdade. É. é verdade. E é. eu vou começar pelo Beto Carreiro aqui, que, cara, o Beto Carreiro é. Que anuncia não é da coisa, muito obrigado. O Beto Carreiro é vamos... legal. Já foi lá? Eu, eu, eu nunca fui, mas é legal demais. Eu já fui. Eu fui uma vez e vo, voltarei lá esse fim de semana, porque a gente vai estar tá comemorando os quatro anos de Flow. E vai essa galera inteira aqui, ó. Vai eu, vai o Batista, vai o Jean, vai a Yasmin, vai uma galeraça que curtiu o Beto Carreiro lá. Bem. E, cara, é muito maneiro, assim, é, como eu disse, é o maior parque, parque temático da América Latina. E. A lei tá che... Tem um brinquedo novo lá que eu tô querendo experimentar lá na Cowboy Land, que é o Rebuliço. Que é um... é um brinquedo que vem da Itália. E ele fica girando assim, tu fica 20 vezes de cabeça para baixo. Me ficar de cabeça Incompatível pra baixo. com a minha labirintite, mas de qualquer modo deve haver alguma coisa que eu faça lá. Também, ah, tem a Fire eu... Whip, que é a, é. a, a, a montanha-russa que você fica com os pés livres, é maneiro demais. Tem alguma coisa que a gente pode ficar sentado batendo papo? Vamos ah. fazer um espaço para podcast. Tem, tem, tem as paradas lá que dá pra fazer. vamos criar a rádio Beto Carreiro, eu vou lá. E ó, é é, tem uma galera que acha, inclusive, que, que o Beto Carreiro é, Quem tá aqui em São Paulo, acha que é muito longe, muito difícil de ir. Cara, uma horinha de voo até navegante, de lá 15 minutos até, a Penha, até Penha, que é onde fica o Beto Carreiro. E é bem fácil de chegar, bem tranquilo. E pô, você pode e é, com a gente se você quiser aí. Você pode comprar o um ingresso lá que tá com desconto de 10% se você usar o código BetoFlow10, tá bom? Use esse código aí, vamos lá. A gente vai estar tá lá sábado e domingo. Eu e a galera toda aqui vamos curtir aí para comemorar os quatro anos de Flow, que tá me casando com os 30 anos de Beto Carreiro também. Então, se você tiver de bobeira aí no fim de semana e tiver disposto aí, BetoFlow10, 10% de desconto. Vamos lá curtir junto. Faltou alguma coisa? Então, só comentar que a galera fica pensando em Disney e o Beto Carreira tá aqui. Beto Carreiro aqui, não precisa pagar em dólar, não precisa pagar, paga em real mesmo, é tranquilo. E é maneiro, porque eu já fui e as minhas filhas curtiram muito, uma parada que é, que é importante no entanto é que assim, a, eu é uma recomendação pessoal. Se você for, fica mais de um dia, porque em um dia só só não dá para ver tudo, porque é grande pra caramba. Só a parte lá do Madagascar que eu vou encontrar o meu sóis lá o Morris. Né? É... é grande pra caralho. É o um É, Tu sabe quem é o Morris? Não. Depois ele vai... o, o, o Vitão, já separa uma foto do Morris aí pra ele ver quem é. E aí, cara, vamos lá. Vamos no Beto Carreiro. Usa o cupom BetoFlow10 pra você chegar lá com 10% de desconto e a gente curtir junto aí. Tá bom? Beto Carreiro que anuncia não é da coisa. É, Beto Carreiro que anuncia não é da coisa. Isso, também. Isso aí. Somos todos aqui pagos pelo Beto Carreiro. <laughs> Salve, Beto Tudo Carreiro. pau mandado do é. Beto Carreiro. <risos> <risos> Ó, é, A gente também está sendo patrocinado hoje pela Insider, que é essa camisa que eu tô usando, que é uma camisa com tecido tecnológico, aí é Tech T-shirt, que é um, é um tecido que é, tem um conforto térmico diferenciado. Você lava. E não precisa passar, é só você pendurar ela ali, que, que. Não é que ela não. Se você não esmigalhar ela assim, ela vai amassar. Mas se você lava, coloca a penduradinha ali, não precisa nem passar. Dá para você usar em quase qualquer. em qualquer ocasião, na verdade. É, você pode ir trabalhar com ela, você pode ir treinar com ela, você pode fazer o que você quiser. E não tem só camisa, e não tem só camisa preta, né? Tem de várias cores lá, tem várias peças de vestuário também, tem cueca, tem um moletom agora, né? O que é maneiro demais o moletom. É, dá uma olhada lá, insiderstore.com.br. Insider Store não anuncia, não é da coisa. É Uma falha lamentável não. depois ver o número de views e tal. É, depois eles vão anunciar logo ah, depois okay. que, eles, que eles constatarem que okay. você curtiu ganhei, o presente. Ganhei o presente, curtiu o presente. <laughs> Já anunciando não é da coisa Os também. Insider. insider. É. A camisa que não há então, entra lá. Você pode, us... coisa, tô guardando. Você pode usar o cupom Flow20 para ganhar 20% de desconto. O QR Code está aqui, o link está aqui no, no comentário fixado também é, e na descrição. É, entra lá, enche o seu carrinho, usa o cupom Flow20 para ganhar 20% de desconto nas suas compras, tá bom? E como eu disse, tem várias peças de roupa lá de várias cores, que não é só preto, que eu só uso preto. Né? É, então, é isso. insiderstore.com.br Até o final de setembro. É uma chance do caramba de você comprar agora, com as palavras do Borga. Pô, mas. Dois dias depois tem eleição. Então, é. Ah, é verdade, tá aqui. Então é até o final de setembro. Válido para todos os produtos do site, tá bom? Insiderstore.com.br. Entra lá. Cupom é Flow20 para ganhar 20% de desconto. E para. Tu já tomou hidromel, Reinaldo? Não. Cara, hidromel é essa bebida aqui, ó. Hidromel. Não tomei. Hidromel é, é como se fosse um vinho de mel. Tá. É, ele tem o mesmo, a mesma graduação alcoólica, 14%. E é como se, assim, em vez de usar a uva, usa o mel para fermentar. Tem uma galera que acha que o hidromel é uma bebida com água, com mel e os caras jogam cachaça, jogam vodka dentro. Mas não é. Na verdade, é como se ele fosse um vinho de mel. E o hidromel. Já vem com álcool, seus cachaceiros. É, já, vem álcool, já vem com álcool. <laughs> e o Felipe Mid, Felipe Mid, que é esse hidromel aí. Ele, cara, ganha prêmio toda hora. Tá vendo aqueles quadros ali? ó? Tem dois dourados, dois prateados. Sim, sim. É, prêmios internacionais. Que todos os quatro sabores do, do, do hidromel Felipe Mid receberam esses prêmios. Você vai ter o, o prazer de degustar na tua casa e... aí com a sua senhora. Não precisa acrescentar álcool. Já vem com. É, já vem com álcool. E tem quatro sabores disponíveis aí que é o tradicional. Tem o Oak Age que é maturado com lascas de carvalho. Tem o Double Oak. Que é, o, um, que é o meu favorito, ele é um pouco mais seco. E tem o frutas vermelhas aí, que é o favorito da galera aqui, que é mais docinho e tal. É, Todo menininho gosta de frutas vermelhas. É, eles gostam do... eu, Frutas vermelhas, é, né? mas eu sou favorito, é, tá é, ok? Comunista, além de tudo. <laughs> é, Se não, por que prefere frutas vermelhas? Também não sei, também é, não sei. O que fazer de frutas amarelas? E verde. E verde! <laughs> então entra lá, filipmid.com.br. Está é, aqui na descrição também, também tem o QR Code. E você precisa ser maior de 18 anos aí pra fazer uso, pra fazer consumo de bebida alcoólica, tá bom? Então, se você for maior de 18 anos, experimenta. É gostoso pra caramba e é diferente do que você tá acostumado. Se você nunca tomou hidromel, você vai curtir, com certeza. Eu já tomei alguns, e esse de fato, de verdade, de coração, é o meu favorito. Eu Tô entrando no meio do seu merchan, daqui a pouco minha mulher fala: menos, menos, Não, fica vontade, cara. É bem mais legal que aí fica mais orgânico. Entendeu? Fica, né? É, eu gosto, tá? acho muito mais legal. Tá parecendo que é tudo que foi assim espontâneo, né? Combinado, eu estou recebendo uma parte. Na... <laughs> eu sou transparente, eu tenho que falar. Tá, tá bom. Então tem que combinar depois essa parada aí direitinho. Mas ó, philipemid.com.br, tá bom? Entra lá, seja maior de 18 anos, porque você sabe que acontece uma mágica de 17 para 18 anos, você fica responsável na hora, é... mas você precisa ser maior de 18 anos para comprar de qualquer jeito, tá bom? Então philipemid.com.br, o QR Code está em cima, tem o link aqui na descrição também. E o cupom flow 10. Tá aí o cupom? 1. Então tem o cupom também, ó. Tem um cupom de 10% de desconto, Flow 10. Nesse ponto eu já ia polemizar com você. Tem que ter um limite. É, né? <laughs> Não, Não precisa mas ser é... 21, como mas nos Estados Unidos. Mas eu também acho que Não tem que ter um ser... limite. Não precisa ser 21, como nos Estados Unidos. Eu né? concordo Você que pode dirigir que... com os 16, é. matar um monte de gente com aquele carro alucinado e né? então, só pode beber aos 21. Não, com aí. certeza tem que ter um limite. É que é... É... é que é engraçado porque eu lembro de mim com 18 anos. Eu era um merda com 18 anos. Eu era o mesmo babarra de que, que, que eu. Com um 17. Talvez eu continue meio é, babaca até sim, hoje. Né? Mas é que é, você, você não tendo. Você não podendo impor nenhum limite, você fica sem limite nenhum. E aí você cai no vazio. Né? Há uma diferença. Tu gosta que... dos 18? Esse número é interessante para você? Porque se a gente não, for pensar depende. em maioridade legal. Você, você tem, pronto, já estamos discutindo. Né? É, por, eu sou, olha só, a questão da maioridade legal, né? que é uma coisa em que a direita bate muito, uhum. né? especialmente a direita chucra. Tem que ser 16. Não tem que ser nem 16, não tem que ser 14, não tem que ser nada. Uhum. Qual é a minha tese? Vamos ver a natureza do crime. A Ana Beatriz, que já veio aqui, uhum. né? Vamos ver a natureza do crime. Se o garoto for um psicopata com 14, ele tem que ficar preso. A questão é onde ele ficar preso. Então, o que nós temos de discutir é o que fazer com jovens criminosos e onde deixá-los. E saber quanto tempo. Né? Não faz sentido, eu também acho, você simplesmente falar: bom, o cara cometeu crime faltando três dias para fazer 18 anos. Então ele vai ficar, no máximo, no máximo, ele vai ficar recolhido por três anos numa instituição para adolescentes e depois ele está na rua e a ficha dele nem consta que ele pode ter matado dez. Isso realmente não faz sentido. E a esquerda que insiste na maioridade aos 18 anos comete um erro. Eu lembraria a eles que em Cuba é 16. Por exemplo. Né? São poucos os países que têm maioridade aos 18. Colômbia, acho Luxemburgo e Brasil. Eu nem sei porque eu sei disso, mas eu sei, me veio agora. É, não estava na pauta, como você sabe. Não né? é, pauta, você... não tem pauta. Não tem pauta. E é, não tem mesmo. Agora, o... por que, é que então não se faz o seguinte? Jamais uma... um jovem abaixo de 18 anos vai cumprir pena num, lugar... num, lo... num local para adulto. Isso nunca. Você tem que ter uma vara especializada realmente para crimes cometidos por menores, que são a minoria, não chegam a 5%. É, uma, é, um, é um mito essa história de que os jovens abaixo de 18 matam todo mundo e ficam impunes. E são a maioria. É uma minoria, uma minoria extrema, mas, de qualquer modo, né, não faz sentido você garantir a impunidade para um cara de 17 anos que mata uma pessoa por causa da lei dos 18, não é? É um pepino mudar isso, porque isso está na Constituição e isso é considerado uma cláusula pétrea. Mas isso não seria, não. tu não considera isso uma discussão secundária para os problemas que a gente já claro tem no Brasil? Claro que é secundária, mas a extrema-direita faz isso uma discussão importante. Tipo, é. É, liberação de armas, para mim parece também uma, uma, não, uma aí, questão secundária. Aí nós discordamos secundária. radicalmente, é, mesmo? é uma questão E liberação hoje. da maconha? É, é uma questão central, vamos discutir todas elas. É, vamos começar pelas armas. Tá. Em, de 2019 para cá, quadruplicou o número de CACs. Tá. Os tais caçadores, colecionadores e atiradores. É, bom, colecionador pode ter até 60 armas, caçador pode ter até 30, ou o contrário, tanto faz. Uhum. Por que, que alguém precisa de tanta arma se o cara é um colecionador? Muito bem. Caçador de quê? Só se for caçador de gente. Caçador no Brasil? Javali! Já vai, só javali no, no, no interior que virou uma praga, uhum. na lavoura. Né? Mas, evidentemente, as pessoas não estão caçando javalis. Deve ter um monte quando, de caçador quando, aqui em São Paulo. Aliás, hoje o STF, numa decisão correta, já, se, já formou maioria para tornar sem efeito por hora os decretos do Bolsonaro é, sobre as armas. Está é, suspenso? Corretamente. corretamente Está uma liminar suspendendo. Né? Essa liminar foi referendada agora. Por seis ministros. Né? Porque ela foi é. considerada inconstitucional? Ela é, ela é... ela é, Antes de tudo, ela é ilegal, porque ela, todo decreto regulamenta a lei. O que é um decreto? O decreto regulamenta a lei. Nesse caso, o decreto regulamenta o Estatuto do Desarmamento, que é uma lei. Só que você não pode ter uma regulamentação que contraria o espírito da lei. O espírito da lei era controlar armas. Os decretos do Bolsonaro incentivam armas. Então, eles são ilegais, em primeiro lugar. Dois, a segurança pública é uma garantia constitucional. Então, também agride a Constituição. Quando isso apareceu, quando ele começou com isso, é, tinha 19 dias de governo, foi o primeiro decreto dele sobre, sobre armas. É, eu já apontei ali em constitucionalidade e disse o óbvio: isso vai ajudar o crime organizado. Não deu outros. Os CACs hoje são a principal fonte de armas do crime organizado. Isso aqui não é um chute, isso é um dado. E reportagens absolutamente comprovadas. Né? Dois, é, o Exército fazia é, o rastreamento das armas pesadas que entravam no Brasil. O Bolsonaro acabou com esse rastreamento. Então, entra a arma pesada no país e você não sabe para onde vai. Me diga uma coisa: a quem interessa entrar um, um, um rifle no país? A quem interessa entrar uma bazuca? A quem interessa entrar pistolas de uso proibido? E você não ter como rastrear o destino delas. Ao menos isso. Não, parece horrível mesmo. Vai para onde? Evidentemente o que aconteceu? Um monte de gente se inscreveu como caque e não é caque. Ele é bandido. Então o PCC agora se descaque tem um monte de gente do PCC que é cac tem um monte de miliciano que é caque, tem um monte de isso que Virou uma farra, virou um absurdo isso. Você está dizendo Sim. que essas armas não, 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 não se pode rastreá-las. Não, não se pode, não. O Bolsonaro proibiu o rastreamento. Elas não podem ser rastreadas. E outra... Se insistiu muito que era. É que isso é um absurdo. Claro que é um absurdo. Total, absoluto. Se insistiu muito que era autodefesa. Vem cá, o Bolsonaro permitiu, um dos, um dos decretos dele, permite que você ande com seis armas para se defender. Alguém precisa de seis armas para se defender? Acho porque não, assim, cara. se é um assalto. Primeiro que eu já recomendo que a pessoa sendo assaltada precisa tomar muito cuidado, porque o bandido, se o cara é bandido mesmo, ele tem experiência naquela porra, você não tem. A chance de você tentar reagir, levar um tiro na cara é enorme. Mas para você ter né? essas armas, aí, a princípio você faz um curso, esse capacita. Não, acabou. Não tem nada, cara. Acabou. Você vai lá agora se inscreve, não tem mais o exame psicológico. Acabou. Você vai lá comprar arma. Acabou. Não tem mais nada. Não precisa saber se você é psicopata, não é psicopata. Se você é um maluco, se você não é um maluco. Acabou. Vá pedir pro exército hoje me dá a lista. Ah, aliás, aconteceu a semana passada. Ah. pedir o exército escuta como é que faz para vocês rastrearem essas armas sabe o que o exército respondeu ah. nós precisaríamos de 18 homens ao longo de seis meses para fazer isso e nós não temos esses homens se o exército 18 não 12 se o exército não tem 12 homens para ficar seis meses trabalhando para rastrear armas o exército está fazendo o que eu tô com medo Vai que a Bolívia resolve invadir o Brasil. O está pintando meio fio. Vai, vai, vai tomar uma surra naval da Bolívia. Eles têm só um barco lá no lago de, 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 de taca Tacataca, <laughs> sei lá como é que é. <laughs> Eles não têm mar. Né? É, então, assim, é um absurdo. Virou a casa da mãe Joana. Agora, quem é que ganha com isso? O Igor ganha com isso? Ganha porra nenhuma, não. eu ganho com isso, nada. Entendeu? Aí muitos dizem, não, mas é a liberdade individual. É que a liberdade individual no Brasil está virando assim, uma espécie de abstração. É, ai, eu estou muito oprimido, pela, porque não poderia comprar armas, mas você iria comprar armas? Não, mas estou oprimido mesmo assim, então vai se fuder. O problema é, as pessoas estão comprando armas, as pessoas estão morrendo, estão matando. A coisa é tão grave, Igor... Que o Bolsonaro enche a boca, e é por isso que eles me detestam, mas fazer o quê? Né? Vocês vão ter que me engolir, como disse aquele. É, o Bolsonaro fala, caiu os crimes, caíram os crimes no Brasil e tal. De fato, em 2021, o crime caiu em relação a 2020. O total de crimes. Uhum. Só que aumentou o número de crimes com arma de mão. Por quê? Entendi. Porque aumentou. Porque o cara está no bar, o cara vai lá, entendeu? Alguém fala do meu Corinthians e tal, e diz porque é que o natural é ser corintiano, isso é uma condição inata do ser humano. E só não ser corintiano. É. Quando... é claro que é. é só não é corintiano quando você <laughs> sofre algum desvio de educação no meio do caminho. Aí você entendeu? C se desvia, né? é seduzido por outras coisas. É. E aí o outro se zanga com uma teoria que é científica e arranca a arma. Entende? Em vez de brigar. Briga Entendo. com a mulher? Briga com a mulher? Arranca a arma. Aí o Bolsonaro fala o absurdo dos absurdos. Tem a questão do feminicídio, que sim é grave no Brasil. Feminicídio não é só matar mulheres. Feminicídio é matar mulheres. Porque ela, é ela mulher. morreu porque ela é mulher. É. Na briga do, de casal, <laughs> geralmente é feminicídio mesmo. O cara, o cara matou a mulher porque ele é mais forte, porque ele manda em casa, porque ele está no seu quê. Ele é porque ele é ciumenta. Porque ele vai lá enche ela de porrada, mata, dá tiro e tal. Aí o Bolsonaro disse, não precisa lei Maria da Penha, precisa de, de, de uma pistola. Olha a barbaridade que é isso. O Bolsonaro acha que a mulher deve andar com a arma na cinta. Caso o marido venha bater nela, ela mata ele. Não, não é assim. Tem filhos em casa. Entende? Então, assim, é um sujeito que barbariza todo o debate. Quando fala, Reinaldo Azevedo batia na esquerda, agora bate. Porque esses caras não são liberais, eles são, eles são psicopatas, são doentes mentais. Não é? É Essa tara pela arma, inclusive, é uma tara importada, é uma tara que vem dos Estados Unidos. Que, aliás, eu, eu... olha, você quer ver uma coisa? Eu já vi alguém falando isso aqui. É. Eu adoro esse assunto, é fascinante. Nos Estados Unidos, você pode ir no Walmart e comprar a sua arma. Certo? Em alguns estados. Em alguns estados. Mas todos os redneck ali, aquele meião, você vai vai, compra. Uhum. Né? É muito mais fácil do que comprar cigarro. É muito mais fácil do que comprar cigarro. Mas eu já não sei. É mais fácil. É mais fácil porque o cigarro, aquela coisa que eles têm com o cigarro. Mais fácil do que comprar café, que eles consideram droga. Então, assim, você vai comprar arma. Os Estados Unidos têm o mesmo IDH da Alemanha, certo? Índice de desenvolvimento humano, país rico, como a Alemanha. Na Alemanha, você não pode andar armado, você pode ter arma na sua casa. Tem que justificar, você pode ter. Aliás, em todos os países europeus. O que você não pode fazer é. Era... Só a favor disso, diga-se de passagem. É, que Eu também sou. Sabe quantas mortes a Alemanha tem por 100 mil habitantes? Quantos homicídios por ano a Alemanha tem? Não faço ideia. 0,7. Pode procurar. Sabe quantos homicídios os Estados Unidos têm por 100 mil, tendo o mesmo IDH, a mesma riqueza? 5,5. Então, querido, a circulação de armas, a simples circulação de armas multiplica o número de homicídios por 8. Porque, na verdade, eu, e eu não estou falando de comparando o país pobre com o país rico. São dois países ricos. Eu não estou comparando a miséria brasileira, a desgraça brasileira. Com os Estados Unidos ou com a Alemanha. Eu estou comparando a Alemanha com os Estados Unidos. Né? Então, uma diferença brutal, inclusive, entre posse e porte. O porte é andar armado por aí. Aí é o jogo do Corinthians, do Flamengo... Isso não faz Flamengo, muito sentido para mim. Podendo estar tá armado porque eu tenho aqui o papel que eu posso estar tá armado. Porra, o cara fica esquentado, fica puto, saca a arma. Entende? Quando menos, às vezes, até para se defender. Mas será que essa é a melhor saída? Para se defender. Ele vai um cara grandão, só meio pequeno, em vez de eu correr, o que também seria legítimo para não matar ninguém? Porra, é morte de que eu estou falando. É. Se atira. E às vezes atira sem precisar. Nem está sendo ameaçado, digo. Então, assim, é um desastre isso. É um desastre, é um desastre civilizacional, cara. É um porque... Mas esse, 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 <laughs> a gente entrou nesse assunto porque eu disse que eu achava que isso não era um assunto primário, assim, para a gente resolver não. agora. Não, não, mas. Ele se torna porque. Ele se torna, mas olha, veja só, o nosso presidente transformou isso. O que, que ele disse? Povo armado jamais será escravizado. Uhum. Já falei isso algumas vezes. Que é uma tolice, que, inclusive, é... veja que ele não pensa a arma como autodefesa. Quando você fala povo armado jamais será escravizado, você está pensando a arma como instrumento político. Você está pensando na arma do ponto de vista da luta armada. É curioso, porque sempre se fala da esquerda brasileira, não sei o que e tal, e eu já tretei muito com elas, e quando precisa eu treto mesmo, ainda hoje, se precisar. Ah, ah treta menos hoje, não está no poder, eu gosto de tretar com gente que manda. É, que aí sim, aí é gostoso, aí é bom. É. Povo armado jamais será escravizado. Você está dizendo que as pessoas vão se armar contra o poder. O único presidente da história do Brasil que prega luta armada no poder é o Bolsonaro, um presidente de extrema-direita. A esquerda, quando pregou a luta armada, eram grupos guerrilheiros, foram exterminados, né? alguns de uma maneira. Muita gente morreu lutando, mas muita gente morreu assassinada mesmo. Né? Depois de presa, torturada. Né? Agora, nunca houve um presidente na República Brasileira que pregou luta armada no poder. Né? O João Goulart, que foi derrubado em 64, nunca pregou luta armada. Nunca, jamais. Não há uma palavra dele a favor da luta armada. O Bolsonaro prega a lutar mais. Tu considera? Você falou é, o presidente de extrema direita. Cara, é. sinceramente, eu acho, eu não sei se o Bolsonaro é um avatar legítimo do que a gente chamaria de direita. Eu não acho que, que ele representa de fato ideias ou, ou, ou tu tem atitudes assim que são. Porque assim, ó, eu, eu, o jeito que eu enxergo o mundo e eu posso estar enganado. É que a esquerda e a direita, é, você pode discordar de qualquer uma das duas correntes, mas elas gostariam de ter um futuro melhor, é, cada um pensando do seu jeito, chegar a um futuro melhor. Eu não sei se o Bolsonaro é um, é um bom avatar de o, direita. Não, não, mas o problema é que nós não podemos confundir a direita com a extrema direita. São coisas absolutamente diferentes, assim como não dá para confundir a esquerda com a extrema esquerda. São coisas absolutamente diferentes. É... então vamos lá se você falar assim você Reinaldo? acha que o bolsonaro sabe que ele de fato é extrema direita ele está tentando ser extrema direita é... agora ele sabe ele pode não conhecer os conteúdos se você falar assim você acha que o bolsonaro leu a literatura de extrema direita não porque ele não lê nem bula de remédio ele estava citando ele, ah. o lema que ele, que ele soltou lá na... você falou sobre isso hoje isso no... aquilo é um lema você acha olha veja só mas aí então mas a... Para mim, eu ele não, não sei sabe, se eu acho. Eu, eu não sei se eu acho pior a mafé ou a burrice. <laughs> se você me perguntar assim, você prefere atravessar o deserto com burro ou com safado? Para atravessar o deserto. Tá, também não sei. Eu sei, de cara, o safado. É. Sabe por quê? O safado vai saber que com dois atravessam mais facilmente. O burro, sabe o que vai fazer? O burro? Como ele é burro, ele vai me matar depois de 10 metros e vai se fuder sozinho até o fim vai morrer no meio do caminho. Faz Entende? sentido. Claro. Faz sentido. O safado, o, o canalha, quando você pega o canalha no pulo, você fala assim: "Eu te peguei, você vai parar?". O canalha geralmente, é inteligente. Ele para. O burro não para, sabe porque burro não sabe que é burro. O burro, ao contrário, ele se acha, ele acha que é inteligente. Ele se acha inteligente. Se você me perguntar: "O Bolsonaro ele é inteligente?". Não, ele não é. Mas a essa altura, ele sabe o que ele está fazendo, ele sabe o que ele está fazendo. Ele não vai para a ONU, como ele foi, fez um discurso. Eu não sei se é a meninada que está aqui assistindo. Tem gente que fica assistindo aqui, tá, gente? Eu quero falar para vocês. Um monte de homem aqui. Não estou vendo nenhuma mulher. É machista, misógino. Cara. É. Porra, aí ele... tu me fode, que vagabundo. Os caras já não gostam de mim. É, não, tô brincando. Ele foi lá e faz um discurso e termina com Deus, Pátria, Família. Deus não, Pátria Família. O, o cara que é o, o líder lá da ONU é um português? O secretário-geral da ONU é um português. E Deus Pátria Família era o lema do salazarismo português, do fascismo português. Contra o qual Guterres lutou. Mas eu sinceramente. Agora, acho que você fala assim, sabia ele não isso. sabe. Mas e a diplomacia, não sabe? Devia saber. O, o discurso dele não foi. Quem leu o discurso dele? Foi o Carlucho? Foi Eduardo Bolsonaro? Você hum. entende? Então, assim, ele não é. Vamos voltar ao seu fio. Uma coisa é você ser de direita, se me perguntasse, Reinaldo, você é a favor de haver estatais no Brasil? Qual você acha a minha resposta? Não. Não. Eu defendo a privatização de estatais. Tem amigos meus que ficam furiosos. Até estratégicas, eu... como a Petrobras? Eu não sei se é estratégica. Muitas vezes eu pergunto: estratégica para quem? Talvez. É, manter é, pelo menos vá lá, então torna. É, é, hoje o Brasil tem a maioria, mas será que precisa? Eu, eu tenho minhas dúvidas. Tem um amigo que diz que assim, é burro, precisa. É, não. Mas, não, a minha mas eu, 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 eu digo em tese, em tese, eu não, eu não acho que precisa de estatais, eu, eu tenho muitos, eu tenho muitas reservas a fazer algumas teses de esquerda. Uhum. E alguém diria, você então é de direita? Digamos que eu fosse, eu não estou dizendo que sim. O que, isso tenha, o que isso que eu estou falando tem a ver com a tese do Bolsonaro sobre armas? O que isso que eu estou falando tem a ver com as barbaridades que ele diz sobre mulheres? O que isso que eu estou falando tem a ver com a tese estúpida que ele tem sobre o politicamente correto, que ele confunde tudo, ele pegou uma boa tese e desvirtuou a tese do policiamento da linguagem? Porque tem coisa que é policiar a linguagem e tem coisa que é simplesmente pedir licença para oprimir quem já é oprimido. Tudo isso requer um debate cuidadoso. Será que ele leu Jordan Peterson? Claro que não, mas, escuta, será que ele leu alguma coisa na vida, alguma vez, além da autobiografia do, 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 do coronel Ustra? Então, assim, o que o Bolsonaro fez foi trazer as teses da extrema-direita, ele sabe disso, e aqueles que o cercam sabem disso, e muitos ditos liberais brasileiros se juntaram a ele, e falaram, bom, eu me junto a ele porque, afinal de contas, estou combatendo o PT e contra o PT vale tudo. Ah, esse é o sentimento corrente, sim, eu consigo perceber isso com facilidade. É, Inclusive, por isso que ele foi eleito. E se você falar... me falar assim, e você acha, Reinaldo, que contra o PT vale tudo? Eu não acho que contra nada vale tudo. Não existe nada que me faça fazer valer tudo. Se começasse a haver um movimento meio vale tudo contra o Bolsonaro, seria capaz vale de defendê-lo. De ne... Defendê-lo, não, mas não entrar no vale tudo. Não entrar no vale tudo. Por exemplo, é, vamos produzir fake news é, sobre Bolsonaro? Não. Não. Não aceito. Tem gente que acha que sim. Você, ah, não. Ele sim. não é o que é? Então a gente vai e faz a mesma coisa. Não, mas eu sou eu porque eu não sou ele, inclusive. Eu sou eu porque os meus valores não coincidem com, com os dele. E ao não coincidir, eu não posso usar alguns instrumentos que ele usa. Uhum. Isso é um debate, inclusive, na esquerda velhíssimo. É, tem, tem texto, eu fui trotskista, tem um texto do Trotsky maravilhoso, chamado Moral e Revolução, que trata justamente. E, um do, do, e, e esse texto em particular do livro Moral e Revolução fala nossa moral e a deles. Em última instância ele diz assim, em nome da. Será que a gente não pode fazer determinadas coisas em nome da nossa moral porque eles não poderão fazer em nome deles? O Bolsonaro muitas vezes joga com isso. Ele sabe assim, não, eles não farão isso com a gente, por isso, portanto, nós faremos isso com eles. Né? E eu não acho que valha tudo, cara, na política. Entendeu? Não pode valer tudo na política. Simplesmente isso. Agora, o que é diferente de fazer aliança estratégica? Num dado momento, você para cruzar o deserto, para brincar com o exemplo que eu dei aqui, para cruzar o deserto, você vai e cruza com gente de quem você não gosta. A hora que cruzou, você vai brigar. A mesma coisa do, na, do navio, né? Navio afundando, vamos salvar o navio ou vou começar a brigar com você porque o meu autor é diferente do seu, o seu time é diferente do meu e porque sei lá quando você olhou feio para mim, a gente está tretando e a gente para de tentar salvar o navio e começa a brigar. Não. Você vai e salva o navio primeiro, depois você se estapeia. Né? Você tá então, eu você... imagino, está mencionando Lula e Alckmin juntos. Claro que sim. <laughs> eu estou mencionando, eu gosto de falar com pessoas inteligentes por isso. É, eu estou mencionando todas as vezes em que você é, faz alianças estratégicas e que você opta, eu sou católico. Uhum. É, é fundamental no pensamento católico e não sou católico assim. Ah, sou cató... ah não sou católico. É o cara que vai para a igreja. Você é. sabe que menos porque está uh, uh, tá faltando padres que leiam direito a Bíblia. Mas de qualquer modo, <laughs> é, mas eu estudo e sou convicto. Ah, o mal menor é um fundamento importantíssimo no catolicismo. Ah, o mal menor. Então às vezes só lhe resta o um mal menor. Restando o mal menor, é com ele que você vai. Mas você considera que era estritamente. Era, era necessário essa, essa junção? Porque, assim, o que, a impressão que me dá. E, assim, cara, eu tenho, uma, eu tenho uma visão da de como se faz política no Brasil um, bem pessimista, para ser sincero. E a, a forma como eu enxergo isso daí, é, se eu for levar em conta a minha vida, a minha história e tal, porra, parece uma. Um teatro sem graça, sabe? É, é... Quando eu vi isso daí, eu fiquei, cara, isso daí, puta, desculpa, mas é que parece uma grande filha da putagem. Eu entendo que tem, um, que tem toda uma simbologia em teu o Alckmin como, como vice e tal, é, mas eu não consigo engolir. Eu, eu sei, vou, eu, não consigo eu engolir vou, eu né? vou. Você sabe que eu fui professor, né? Ah. É, eu vou, e não tô te dando aula, mas eu tô dizendo que é um método de. Que você Por tem favor. às vezes de convencimento que você usa. E eu estou explicitando que eu vou usar com você. Tá. E eu vou pelo exemplo, com você. Né? É, tem um disco latino que diz o herba, vou esbanjar latim no flow agora. Momento base. cultural. Momento cultural. O <laughs> erba movent <laughs> exempla trahunt. Né? Eita porra. É, as palavras movem, os exemplos. Os exemplos arrastam. Arrastam. Aí, tá vendo? Sabe. É, eu estudei é, latim também. Eu sei que você estudou. Você... Ele é professor de inglês, ele fica tirando... Essa... É... Quem é o vice do Geraldo Alckmin? Do, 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 do Bolsonaro? É o general Mourão. Hoje, né? Hoje. Não, não, não desculpa, é. É, eu não fui preciso. Quem é o vice do Bolsonaro na disputa agora para 2022? Mas sabe que eu não sei? Braga Neto. Tá, Braga Neto. Que verdade. é o general mais reaça que tem lá. É o mais reaça de todos eu vou te dar, vou te colocar numa situação. Ah. Assim como, mas foi bom você falar do Mourão, porque o, o Bolsonaro usou muito isso contra a esquerda. Se eles me derrubarem, quem entra? General Mourão. A esquerda falou: "Ah, não é bom". Será que foi isso mesmo? Também, também entrou. Eu lembro não. que teve uns caos aí que os caras tava fazendo mais é manifestações para para de pró impeachment do Bolsonaro e o PT não quis participar. É, Participou de algumas. Não quis fazer uma com a MBL. Na época, até, eu achei que deveria fazer e uhum. tal. Mas, mas, no fim das contas, eles mas, nem que se Mas, de qualquer modo... Não, mas aí tem uma outra coisa, né? Aqui a gente abriria uma outra chave, que o impeachment depende... É, não, depende. vai, vai terminar. Não, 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 mas, mas eu falo. O impeachment dependeria de o presidente da Câmara botar o troço para circular e ter, pelo menos, dois terços da Câmara, que nunca teve. Uhum. Se você põe o impeachment, digamos que o, a época o Rodrigo Maia tivesse colocado e não tem os dois terços, o Bolsonaro se fortalece. Por isso o Rodrigo Maia não colocou. E depois, o Arthur Lira não coloca, porque evidentemente ele é aliado do Bolsonaro e ele virou o dono do governo. Mas vamos voltar aos vices, que eu disse que é o exemplo né, que eu quero te dar. Uhum. É, Bolsonaro, presidente, Braga Neto, que é pior do que ele. O Braga Neto é pior do que ele porque pensa o que ele pensa, mas é mais inteligente. Tá. Por isso isso é um perigo mesmo. Claro. Pensa todas as merdas que ele pensa, mas é mais inteligente. É o Braga Neto. Sabe o que o Bolsonaro está dizendo? Não mexam comigo se eu ganhar, porque caso vocês queiram me derrubar, entra o Braga Neto. Será que o Lula está com medo de fazer porcaria? Porque se o Lula cair, toda a elite brasileira ia aplaudir quem como presidente? O Alckmin. Então, quando o Lula coloca o Alckmin... O Lula, de fato, está cenando com um processo de pacificação. Porque ele sabe que o Alckmin, além de tudo, teria o apoio da elite brasileira. E ele, ele sinaliza também ele que ele não vai fazer um governo de esquerda. E sinaliza que não vai fazer um governo de esquerda que não vai fazer um governo extremista. Uhum. O Bolsonaro sinaliza justamente o contrário. Então, depois de tudo que aconteceu com a sociedade brasileira, eu acho que ter o Alckmin como vice foi uma escolha acertada do ponto de vista técnico e parece que as pesquisas estão indicando isso. É, foi uma, foi foi acertado. Agora, eu não eu talvez nós tenhamos pontos de vista diferentes sobre a política. Eu não tenho, eu não tenho sobre a política. Eu, eu fui militante político, comecei com 15 anos, fiquei uhum. até 21 na militância política, né? Fui trotskista. E aos 21 deixei de militar mas eu não tenho sobre a política uma visão assim é, finalista, purista, de que você ou é como você quer ou não é. A, o acordo é parte essencial da política. Sem acordo não existe política. Eu acordo. O carro só não quebra porque o amortecedor permite o movimento. Se você faz, é, se você faz um amortecedor que não é amortecedor, que primeiro quebra-mola, quebrou mesmo. Né? aí as coisas vão para o brejo então a política ela tem que ter esse espaço de acomodação isso é teoria isso é Max Weber né? que é que não é marxista os Weberianos são na verdade os não marxistas mais influentes é definição de democracia também né? é e, e, e ele diz assim há uh, a, a a, a duas éticas no mundo né? e na vida pública e na sua existência pública, existe a ética da convicção e existe a ética da responsabilidade. A ética da convicção pode ser a sua, pode ser a minha. Eu já fui convidado 500 vezes para fazer política, para ser político, inclusive. Jamais. Ser. É, não faz isso, não. Vou não, deixar de gostar de você. Você cara. tá maluco. Jamais serei. Mas jamais serei. Sabe por quê? Porque eu seria um mau político, porque eu não faço acordo. Mas eu não acho que não fazer acordo seja uma boa virtude para o político. É uma boa virtude para mim. É uma boa virtude para você. Porque você pode fazer o que você quer e foda-se. E, e dane-se. Acabou. Foda-se. É, né? foda você faz, é você. Não é o outro. Agora, mesmo assim, você tendo um troço desse tamanho, ó, isso aqui é gigantesco, tá? Isso aqui vai virar uma multa em breve. Mesmo você é, fazendo isso que você faz. Vocês não, não reivindicam fazer jornalismo, mas vocês têm conversas de natureza pública. Tem sim. um peso público no que você diz. Sim, sim. Não dá para ignorar. Aliás, <laughs> vocês sabem muito, Sei bem, muito que bem que não bem dá para ignorar é. isso. Né? Tem um. Então você tem as suas convicções, mas tem um momento em que o Igor vai falar: aqui entra a ética da responsabilidade. Nós não, não podemos fazer esse debate desse jeito. Não é que eu não posso debater isso. Não é que você não pode debater. Não. Na... Você pode debater. Por exemplo, você quer fazer um programa sobre suicídio? Você pode. Você vai trazer alguém aqui que defenda o suicídio como solução? Você não vai fazer isso. Não, não. Você não vai fazer é porque isso? Porque eu nem acredito nisso. Porque, né? Mas, mesmo que você acreditasse, entraria a ética da responsabilidade, eu suponho. Até porque, se você acreditasse também, não faria o menor sentido, né? Porque não, não. Aí, é que Eu aí nem entra... acho que esse cara é, exista, aí, tá? Aí, né? Não, aí entra o, é um ensaio do Caminho Maravilhoso, O Mito de Sísifo, que ele, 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 ele diz assim: o suicídio é a única questão filosófica verdadeiramente séria. Porque decidir se eu continuo vivo ou não é a primeira das questões. Sim. Depois vem o resto. É. Imagina alguém que chega aqui, não, o suicídio é a solução. Estou falando aqui, inclusive, estou dando uma aula a respeito e pretendo montar uma empresa. Parece não, um papo de coach. Parece, é, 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 papo de coach maluco. Então, assim, vamos voltar para a ética da convicção da responsabilidade. Então, você tem a ética da convicção, que é aquela que você pode exercer. O político, além da convicção, ele tem a ética da responsabilidade. Muitas vezes ele tem que dar um voto, que não é o voto que ele gostaria de dar. Porque o voto que ele gostaria de dar traria o um mal maior. Voltamos ao mal maior que eu citei aqui. tá Te dou um exemplo claro. Ah. Vários. Se você quiser, recentemente agora. O Bolsonaro usou muito isso. ele Aquela PEC dos benefícios sociais, que garante R$ 200 reais a mais. Para quem ganha o auxílio, tá falando dinheiro... da kamikaze, não? né? A kamikaze, tá. o dinheiro para os taxistas, o dinheiro para não sei o que que foi o, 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 o Guedes, é que chamava de kamikaze lá atrás. Essa PEC é ilegal, mas todo mundo votou a favor, sim, mas ela continua ilegal. E no Supremo, se o Supremo for aplicar a lei, ela é ilegal. Você já imaginou o Supremo falando não vai, é ilegal. Quem tá recebendo 200 reais não vai receber. Os taxistas não vão receber, os, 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 não vão receber os caminhoneiros e nós não vamos pagar. Era o que o Bolsonaro queria. Era o que o Bolsonaro queria. Será? Absolutamente sim. Eu, eu não sei se eu concordo, porque, assim, para mim... A, o a... que o Le... Bolsonaro não queria que o Supremo... A, atenção. Ele quer destruir o Supremo. Você acha que ele não queria que o Supremo votasse contra essa porra? Ele ganha eleição com 70%. É. Em cima do Supremo. Para ele é bom dos dois jeitos, né? Dos dois jeitos. É. Quer dizer, ele achou que ia ser bom de um jeito, não tá sendo, né? Porque o povo não reagiu do jeito que ele queria. Agora, tirar os 200. O povo não reagiu tão bem, mas reagiu um pouco. Um não? pouco na não. classe média. O povão mesmo, se você pegar entre os que recebem. Estava falando, é. Entre os que recebem o Auxílio Brasil e os que ganham até dois salários mínimos, o Lula tem uma vantagem de mais de 20 pontos. Então, assim, é, você dá votos, você faz coisas. Na vida pública, que não representa a sua vontade nem representa a sua convicção. A PEC do, do ICMS, que barateou os combustíveis, também é legal. Ela fere de morte o pacto federativo e a autonomia dos Estados. Né? Usaram lá de uma patranha dizer, agora nós vamos transformar o combustível, tá, e vamos mexer. Então. É ilegal. De novo, o Supremo vai declarar não ilegal? Não como, né? Não! Você acha? Você imaginou? O Supremo amanhã, não é, não! Aí a gasolina agora volta ao preço que estava antes, porque vou meter de novo imposto. De não sei novo o quê. ele ganha duas vezes. Aí você diz assim, bom, Reinaldo, você consegue ser isso? Não, mas talvez a diferença de você, é... a minha leitura é outra. Eu tenho respeito por quem faz política e muitas vezes dá um voto contra a sua convicção. A política é necessária, só a política nos salva. Fora da política é o caos. Fora da política é a luta de todos contra todos. Fora da política é a luta na porrada. Aliás, um dos males do Bolsonaro é tentar estreitar a porrada da política. E eu acho que elas têm que ser coisas absolutamente distintas. É, você que vem da área de linguagem, é, política e polícia, você sabe que a raiz é a mesma, né? A raiz etimológica é a mesma mas o tempo é o tempo se encarregou de distanciá-las né? então a política é justamente o exercício da negociação. A polícia é o exercício da repressão quando a política falha e outros mecanismos falham, inclusive de autocontenção dos indivíduos uhum. né? então a política é absolutamente necessária e as negociações são absolutamente necessárias. Né? O Lula ter buscado atrair o Alckmin do campo conservador, ou mais conservador do que ele, é, para a, a sua esfera, eu acho fundamental para dizer o seguinte: não será, para usar uma palavra de mesma raiz, um governo fundamentalista no sentido das minhas convicções. Ontem ele recebeu o apoio de Henrique Meirelles. O Henrique Meirelles. Falar em voto útil, eu dei um voto inútil em 2018. Eu, no primeiro turno, votei no Henrique Meirelles. Sabendo que eu ia, ele ia ter 1% de votos. Entendeu? É, agora, ele fez uma política monetária com a qual eu concordei quase sempre, às vezes eu discordei, porque também uma das funções do jornalismo é mesmo sempre que discordar, sempre que discorda, não é para discordar por, por capricho. Né? É, mas quando ele traz o Meirelles, alguém vai acusar. Eu até brinquei no Twitter, disse assim: meu Deus, vai ser a cubanização do Brasil, liderada pelo Alckmin e pelo Meirelles. Né? É, mas né? esse espantalho que, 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 que os caras criam de que pô, vai virar Cuba e pô, olha aí como é que estão Virou Cuba. Países O Lula já governou oito anos. Virou Cuba? Não, não virou Cuba. Não, não. então por isso que eu acho assim. É uma... Os bancos nunca ganharam tanto dinheiro. É um espantalho assim toxo. Aliás, o Lula já disse isso. O Lula já disse isso. No meu governo os bancos ganharam mais dinheiro que qualquer outro. É verdade. Tá é muito bom imitando os dois, né? Você é. sabe que uma vez eu, eu até elogio, o Reinaldo. Eu disse, olha, é boa, é boa essa imitação. <laughs> é, não, não foi. E mesmo o governo Dilma, com, que, que houve coisas desastradas ali, né? É, note, teve impeachment? O que é que os petistas fizeram? Saiu do poder. Pra casa. acabou perderam choraram eu lembro lá da Esplanada dos ministérios dividido em dois blocos o vermelho o verde amarelo não sei o quê tal e olha que eu apoiei o impeachment baseado em um... baseado em que realmente ela eu ela apoiei o impeachment crime? porque eu apoiei o impeachment porque eu achava que de fato tinha havido a pedalada eu voltei as contas concluí que não é... acho que acabou sendo um erro político já já disse isso não tô... infelizmente é um furo para você mas eu já tá. disse isso mas acho que foi um erro. É, por exemplo, a, a, a PEC dos precatórios do Bolsonaro, só a PEC dos precatórios, antes dessa farra agora, já correspondeu, sei lá, acho que a mil pedaços. Porque o negócio da Dilma era o seguinte: ela estava. Só para tentar explicar espacialmente aqui, vai lá. Né? Digamos que havia, sim, inconsistências contábeis, né? No curso do período. Só que quando chegasse aqui, essa inconsistência desapareceria. Então, quando chegasse aqui, a inconsistência desapareceria. Mas no meio do caminho tinha. E a lei dizia: isso é, é, isso fere a lei de responsabilidade fiscal. Antes que se chegasse ao fim, ela caiu. E depois se viu que não seria. A PEC dos precatórios, essa é. Além de tudo é calote na dívida. Então só ela já foi uma barbaridade. Só a PEC dos benefícios sociais ele retirou do teto de gastos 50 bi praticamente arredondando. E disse isso não é isso está fora do teto. Então ninguém desrespeitou mais leis fiscais do que o Jair Bolsonaro. Tu gosta da ideia de teto de, de gastos? Não. Parece esquisita mesmo. Não, né? não, não gosto, eu já não gostava. Mas ela foi tá, assim, assim, responsabilidade. Ele foi importante num dado período, uh -huh. porque as contas tinham. De, de fato, elas estavam muito desarrumadas. Uh -huh. Mas já faz muito tempo, se você olhar, eu já escrevi, já falei na rádio, 500 vezes, que esse teto tem de ser revisto. Eu defendi a revisão do teto, inclusive, no governo Bolsonaro. Uh -huh. Sabe o que você precisa ter? E eu até fiquei muito feliz porque eu debati nisso durante muito tempo e depois eu vi o Guedes falar, mas ele logo esqueceu, porque também ele faz é, é, aquela coisa dele. Você precisa ter teto de dívida, não de gasto. Qual é o seu teto de dívida? Que é o que todos nós precisamos. É o que, é o que todo mundo faz, é na o que vida você privada, precisa né? na sua vida, é o que você precisa da é. iniciativa privada. Você não vai botar aqui agora, ah, aqui no flow, agora, cada andar, porque um pouco o teto de gastos é isso. Cada setor tem que gastar... Você pode falar assim, olha, eu vou fazer o gasto por andar aqui. Cada andar agora vai gastar... Não, não é? Você pode ter um andar que vai colapsar, porque ele precisa de mais coisa, uhum. porque a demanda aumentou, porque, sei lá, 500 coisas... Quebrou um troço lá. Ah, não, quebrou, mas não, não mas tem teto. Lamento. É, imagina, quebrou uma câmera aqui, mas é, eu não vou comprar teto... porque. Não, o teto desse andar já foi. É. Agora, você tem que falar assim: bom, o Flow pode se endividar até aqui. Eu podendo me endividar até aqui, eu vou gastar segundo a necessidade da minha empresa. E isso vale até para a sua vida privada, se você bag... pegou um empréstimo, não sei o quê. Então, assim, esse... aliás, eles já, eles já disseram que vão rever isso. Só que eles já deveriam ter revi é, é, revisto isso antes. O que me incomoda no Paulo Guedes é, e ele sabe que não é uma crítica desinformada e também eu sei que ele não gosta muito de mim, mas eu também não gosto muito dele, portanto não há sofrimento, né? N ninguém está com amor ferido, né? É, o que eu acho intolerável é que essas coisas que ele autorizou fazer há três meses de eleição, ele poderia ter feito lá de trás. Não, mas foi isso o, que eu perguntei, o, o, presidente. Por o, que, o... que você está fazendo isso aí agora? Por que não fez. Ele disse que não tinha clima. Eu gostaria. Ah, imagina, com aquela maioria que ele tem, que ele comprou com o um centrão, ele passa o que ele quer. É... Desde quando, se você olhar no meu programa, não sei com que frequência, mas de vez em quando você me vê, desde quando eu estou pedindo o que eu chamava de um acolchoado para os combustíveis? Eu acho intolerável também que. Petróleo sobe, é, dólar sobe, não sei o quê, vai parar direto no, no meu tank. bolso. É. Entendeu? Tudo bem, a gasolina pega ali, os mais enheados que podem de carro, mas e o diesel? O diesel, nesse país em que a economia roda pelas estradas. Muito pouco para ferrovia e hidrovia. Por que, é que ele não fez isso antes? Ele poderia ter feito. Pô, mas é que agora as pessoas vão lembrar na hora de votar. Então. Mas tentaram esse truque. Só que por enquanto, como diria a eleição só acaba quando termina. Não sei. Por enquanto, A gente já teve algumas surpresas é, também. Já houve, tá? É. Por enquanto, os pobres não estão respondendo. Na classe média ele conseguiu alguma coisa, mas muito menos também do que ele imaginava. Entende? Assim, então, uma das razões da fúria deles é por isso que eles jogam porque quando é que você joga eleição para discutir aborto, para discutir gay, para discutir não sei o que gênero? Você joga eleição? Você quer discutir isso na eleição? Quando você imagina se ele tem uma economia realmente funcionando para valer, está bem e o povo está bem? Não era isso que ele ia discutir, né, cara? O problema é que sobrou, o problema é que há uma herança do desgoverno anterior, né? É, por exemplo, eu digo aqui. Muitas amigas feministas minhas adorariam pensar, em certa medida, porque é uma pauta política que eu compreendo, não estou censurando, uhum. mas elas adorariam pensar assim. Olha, hoje, no, no IPEC, é 50% das mulheres Lula e 20, acho que 28% Bolsonaro. Ficou perto disso. As minhas amigas feministas, e eu não estou censurando por isso, eu insisto, né? Eu sou casado com mulher, eu tenho filhas mulheres, eu sou feminista e gosto que elas lutem por isso. Mas eu gosto de pensar assim, as mulheres não suportam a grosseria do Bolsonaro, não suportam não sei o quê, o papo do embroxável. Tem uma parte que é isso. Tem uma parte que gosta também. Tem uma parte que é isso. E tem uma parte, tanto é, que tem 28. Que Verdade. Agora, sabe, o quê? Sabe, a grande, sabe a grande coisa que é? Eu até acho, acho isso absolutamente encantador. Né? E acho encantador como o Bolsonaro de fato não conhece as mulheres. Covid, cara. Hum. Eram as mulheres que cuidavam dos seus doentes. As mulheres pobres. As mulheres pobres são diferentes das mulheres de classe média, que dividem as coisas com os homens e muitas vezes. Ah, vai fazer se quiser. É diferente da nossa vida. São elas, boa parte delas, chefe de lares sem o companheiro. Que Sim, foi embora, verdade. que largou a mãe cuidando da criança, são 700 mil mortos. Você conhece pessoas que morreram de Covid, certamente, ou conhece famílias que perderam pessoas que morreram de Covid, e eu também conheço. Tem histórias horríveis sobre isso histórias inclusive. pavorosas. É. Todo mundo tem. E nós vimos o Bolsonaro falar as barbaridades que ele falou. Ele foi aí a um podcast de cristãos e disse: "Ah, eu exagerei, de fato". Eu vi. É... Como é que ele disse? Ele usou o verbo eu dei uma pisada na Surtei, não foi surtar, ele falou, o é que é? Aloprei. É, né? aloprei. Aloprei e tal. Hoje ele já negou isso, hein? Lá na churrascaria em Nova York, lá que ele falou de novembro a chave, ele uhum. já negou, disse que não errou em nada, fez tudo certo. Então, quando você faz isso, mães perdendo filhos. Olha aqui, o pai, quando perde um filho, tem uma dor, mas até. É, é, aí é uma questão cultural. De novo, a, a Maria Beatriz devia estar aqui. Ana Beatriz. Ana Beatriz. Ana Beatriz devia estar aqui. Ana Beatriz, depois você me fala se é verdade. <laughs> é, eu sou pai. Eu acho que o pai, graças a Deus, nunca me aconteceu. O pai, quando perde um filho, é um sofrimento brutal, abismal. Que não dá para imaginar. Que não dá para imaginar. Mas e a mãe? É assim, ainda pior. Quando você fala. Claro que é pior. Claro que é pior porque assim, morre, saiu dela, morre em morre entranha. Morre em entranha. E você vê aquele cara falando aquelas barbaridades, eu não sou coveiro, imitando gente sufocada, criando dificuldades para comprar vacina, atacando, atacando quem criou a vacina. O lance dele imitar ah. o cara sufocado, ele estava ele tava enchendo o saco do, do cara que estava propondo o plano que estava em curso, Sim, na verdade. Sim, claro, mas atenção. É, não, ele estava ele tava tentando sacanear o, o, o mandeta. Exato. Não, eu sei. É. Só que é preciso, é preciso ter um pouco de decorum. Vamos para o latim de novo. É. É, se você for me dizer que o que o Bolsonaro fala, fala várias coisas assim que um presidente não deveria falar, eu vou concordar contigo. Eu cheguei a falar isso com ele e ele disse que, cara, você prefere o quê? Um cara que fica contando historinha, não sei o quê? É uma falsa questão. É uma falsa questão. Eu prefiro um, eu prefiro um cara que seja educado. O povo não é mal educado. O povo é respeitoso. O povo brasileiro. Dá pra é pra você respeitoso. falar o que você pensa sem. O povo brasileiro é respeitoso. Educado, né? O problema é que o Bolsonaro faz, inclusive, uma péssima ideia do povo. Ele é notavelmente ignorante, mas ele é menos burro do que parece no seguinte sentido de ele saber o que ele está fazendo. Ele sabe o que ele está fazendo. Ele não tem informação sobre a extrema-direita, como já dissemos, informação uhum. teórica tal. Isso ele não tem. Agora, ele cria, ele cria. Inclusive, você se lembra de uma foto dele comendo frango num boteco? Aí, há um, alguém jogou um pouco de farofa uh -huh. assim, na pança dele, depois tem um pouco de farofa no chão, na calça, depois tem um pouco de farofa no chão, ele comendo. Aquilo foi assim, um homem do povo. É meio Dória comendo pastel. Um homem em do, pau do povo. Okay. Cana, né? minha, mãe, minha mãe era empregada <laughs> doméstica. Meu pai tocava mola de caminhão. Nós éramos muito pobres eu poderia aqui tirar onda ah eu era muito pobre mas não sei com que idade eu já tinha feito coisa o fato de eu ter dado sorte ou sei lá o que ter algum talento eu não posso impor isso aos outros mas uma coisa eu digo do povo que eu conheço bem o povo é limpo o povo é limpo você vê casas de pobres simples mas às vezes um cômodo e tá limpo dentro do possível né? eu eu moro ali em Genópolis, com alguma frequência desço, passo ali pela, pela Marechal Deodoro, tem um monte de gente morando ali. De vez em quando você vê, tem uma pessoa em particular ali, que eu já vi que fica ali sempre, a pessoa com a vassoura varrendo o entorno. O Bolsonaro tem uma péssima impressão do povo. Ele tem, o Centrão tem, o Lira tem, né? o Ciro Nogueira tem, tanto é que, quando eles vieram com esses 200 reais, a primeira coisa que eles pensaram o povo vai cair de joelhos. Eu imaginei isso também, para ser sincero. Só que, além de tudo, eles são, têm um pouco de burrice aí. Onde está a burrice? E a política é fascinante por isso. Ah. Se o Bolsonaro disputasse se o opositor do Bolsonaro fosse um cara da direita convencional da direita democrática. Fosse o Dória? Tá. Poderia até ser injusto, porque seria injusto mesmo, que ele fez programa de renda aqui em São Paulo. Mas colaria no Dória a imagem de que se o Dória ganhar, ele vai querer tirar os 200 reais de você. Colaria. E olha que o Dória teve um papel fundamental. Ele errou na campanha para cacete. Mas ele é fundamental para a vacina. Hã? O Dória vai ser o melhor governador odiado de São Paulo. Eu espero que ele tenha tempo de refazer essa imagem. Aí, ah, falando que é Não. mais. É... Não, mentira. Nenhum político. <laughs> tá, tá no... Ô, Dória. Data vênia, né? Para de caô. É, para de caô. Mas assim, colaria. Imagina, Bolsonaro deu o Auxílio Brasil de 200 a mais. O adversário principal dele é o Dória. Não importa se na frente, se atrás. Tá. Ele ia colar no Dória. Ele quer acabar com o Auxílio Brasil. O Bolsonaro consegue colar essa imagem no Lula? Não consegue. Quem foi que criou o Bolsa Família? Não foi o Lula, né? Foi não. não. De... Calma. Quem implementou, claro, você tá quem... dizendo? O, o Lula reuniu vários programas sociais, isso uhum. eu mesmo escrevi, né? Vários programas sociais e deu o nome de Bolsa Família. Tá. Mas quem criou o Cadastro Único e unificou esses benefícios foi ele. Tá. O Bolsa Família virou se identificou com Lula. Tá. O salário mínimo cresceu em termos reais a partir dos do, oito anos do governo Fernando Henrique. A partir do terceiro ano do governo Fernando Henrique, você teve crescimento do salário real todos os anos. E no governo Lula, você teve crescimento do salário real todos os anos. Aliás, a grande política redistributiva. Atenção, senhores economistas, e vocês sabem disso, pode chamar qualquer um aqui que eu. Mas aí eu quero debater se falar que não. Tá. A grande política redistributiva do Brasil se chama salário mínimo durante um bom tempo. E até chegou o um momento que ele chegou a ser inflacionário, porque exageraram um pouco do ponto de vista econométrico. O Bolsonaro, ele ignorou as necessidades do pobre, a perda de renda do pobre, a vida miserável do pobre, a expansão da fome no Brasil, que ele nega, voltou a negar, e achou que dando os 200 reais. Ele ia conseguir. Só que ele tem como adversário um cara que é identificado com programas sociais. E é, e é isso que está pirando a cabeça deles, eles estão enlouquecidos. Por quê? Porque o Bolsonaro leva uma surra de mais de 20 pontos. Quem recebe o Bolsa Família? Ele recebe uma surra de mais de 20 pontos. Quem tem até um salário mínimo. Surra de mais de 20 pontos. Quem ganha até dois salários mínimos, surra de mais de 20 pontos. E essa é a maioria do, da população é. brasileira. Na amostragem na, na aí, assim, há as divergências. Né? Na amostragem do IPEC, são 57%. O, um e dois salários mínimos. Na amostragem da Quest, são 38%. Na amostragem do Datafolha, acho que 52%. De qualquer modo, você está aí entre 40% e 50%. Tá bom. Ah, mas o Lula nas outras, então tem zero. Não, o Lula não tem zero nas outras. Ele também tem eleitores nas outras. Ah? Então eles imaginaram que ia ser assim. Né? E aí é muito assim é, a, a, autoritários. Eu e eu conheço isso bem. Eu gosto muito desse debate porque assim, é, como eu fui menino muito pobre e não vai, ah, gente, vou fazer aqui a coisa. Ah, tá. Ah, nada. Em vai ser. Faz de coitada aí. Na, vai, nada é, em você é, diz isso. Pois é, porque eu sou branco, sou míope... E é, não sei o que, fica parecendo que não existe pobre branco mil. Não existe. Tá? Nossa, os brancos são muito discriminados no Brasil. É. Muito <laughs> ah, branco, muito discriminado no Brasil. Mas, assim, é, tudo que um endinheirado quer quando faz uma graça, uma caridade com você, é que você seja subserviente. O Brasil tem tá uma larga tradição do nhonhô, do beijar a mão. Né? Tanto é que você viu empresários brasileiros pedindo para demitir quem não vota no Bolsonaro. Eles apareceram, eles dão uma cara. Né? Porque assim ele não vota em quem eu quero. Ele é incapaz de compreender que o empregado dele pode ter interesses que não são os dele. Entende? E assim e aí eles esperavam sim essa relação do nhonhô do beijamão. Não tem nada mais glorioso do que quando um pobre um fudido olha para aquele que está querendo a reverência e diz, não, eu ia dizer outra coisa, mas não, não, eu não quero. Ah, você está me dando 200 reais, você tá me dá 200 reais, você me dá grana, eu vou usar, vou comprar, mas não vou votar em você. Oh, acabou, não vou votar. Entende? Por que você não fez antes? Você acha que o... Sabe As... quanto o Guedes queria? Ah. Guedes, você sabe que é verdade, né? Sabe quanto Guedes queria dar de Auxílio Brasil? Três parcelas de 200. Quando começou a pandemia. Uhum. Para informais e mandar os caras com contrato para casa com contrato suspenso. Ele não tinha nem noção do tamanho da encrenca. Sabe quem fez o programa dos 600 reais? Quem fez o programa dos 600 reais? Vamos lá. Rodrigo Maia. E eles sabem disso. Gilmar Mendes. Gilmar Mendes. Conversaram. Né? E José Roberto Afonso, um economista que mora em Portugal. Que desenharam o negócio dos 600 reais e que desenharam a PEC que ia transformar aquilo numa espécie de orçamento paralelo, não esse da, da, da putaria. Estou uhum. falando de um orçamento de guerra, para poder administrar isso para não entrar no déficit. Corrente, claro que isso foi computado de algum jeito. O Guedes nem sabia onde ele estava. Ele não sabia onde ele estava, como ele não sabe onde ele está no caso dos combustíveis, né? que ele deixou correr, ele não queria, ele nunca aceitou né? criar um programa para baixar o preço dos combustíveis. Como nós vimos a fome se expandir no Brasil, é imoral. Eu acho, eu acho inacreditável que certa elite brasileira, eu me indigno. É? aí os meus coleguinhas de direita, os meus coleguinhas liberais, ah, aquele bando de molequinho que não suja o shortinho, que não conhece vida real, tem de se sujar da vida real. Acho inacreditável o país ser o segundo exportador de alimentos do mundo e você ter 33 milhões de pessoas passando fome no Brasil. Entende? E você tem uma insegurança alimentar que pega 100 milhões de pessoas. O Bolsonaro pode negar isso quanto ele quiser. É que ele não conhece pobre. Ele faz muito tempo que ele não transita mais entre os pobres. Nossa, você me parece muito. É. Assim, eu já conversei com um marxista aqui que diz exatamente a mesma coisa. Sim, eu não sou marxista. No entanto, olha, marxista quer vender a Petrobras? Não, eu quero. <laughs> hum. O problema é o seguinte: é que o liberalismo perdeu ao longo do tempo. Os esquerdistas iriam. O liberalismo nunca teve face social. Aqui eu ia brigar com os liberais. Eu acho que não. Acho que tem. Até porque é, acho que é que inteligente. Acho que tem. É. Você acha o quê? Você acha que eu quero ter um. Você acha que eu quero ter um país que cria dificuldades para criar empresa? Você acha que alguém. Você acha que o Estado criaria o flow? Só se fosse para falar bem dele. Você dá cento e poucos empregos, né? e uhum. doze, ou... né, Bruno? Ah, cadê o Bruno? É. Ele foi embora. É. Tem caras que trabalham ah, com a gente. Você acha que o Estado criaria o Flow? Você respondeu direito. Sim, para falar bem do. Não. Não, eu quero. a iniciativa privada que eu quero. Agora, é preciso que a gente reconheça, e às vezes as pessoas não têm um pouco de extensão das coisas que elas dizem. É, é preciso que se é, reconheça a economia como estrutura. Então vamos lá. Eu, né, minha mulher que está me ouvindo agora, nós contribuímos com instituições. E eu não vou falar para você, nem amarrado, quais. Ah, aí fica fácil. Não, não faria sentido. Mas contribuímos. Uh -huh. Especialmente algumas que lidam com coisa na área de medicina e atendimento nessa área de saúde. Tá. Para coisas muito difíceis. Porque as pessoas que têm coisas muito difíceis, elas merecem elas... viver também. Sim, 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 sim. Entende? Senão ninguém cuida delas. Né? Então, a gente contribui. Agora, eu sei, veja só. Vamos lá, em que medida eu estou falando isso? Porque aí o idiota já fala: ah, então distribui tudo o que você tem. Porque sempre tem o um imbecil. Quando eu digo assim, eu sou de algum modo beneficiário do sistema de exclusão do Brasil, eu só estou dizendo que eu tenho uma renda de 1% da população. Né? Sim, é meu trabalho, é meu talento, é meu não sei o quê. Mas isso tudo sai, então é preciso entender a economia. A economia é um todo fechado. O conjunto de bens está aqui. Meu filho, se eu estou, se eu pertenço a isso aqui, de algum modo eu sou beneficiário de um conjunto de relações que exclui pessoas. Se eu pegar todos os meus bens e distribuir, aqueles que receberem podem até ficar melhor de vida. Não acontece nada, só eu vou para a pobreza, um a mais, não acontece nada com o Brasil como um todo. Não é por aí que você equaciona a pobreza. Você equaciona a pobreza com políticas de redistribuição de renda, com políticas de capacitação, com educação, coisas que nós precisamos fazer, então, para tornar o Brasil melhor. Com é, Eu, por exemplo, diria, com desestatização, um, um marxista não vai dizer isso. Sim. Porque é... ele, tem, ele tem uma outra perspectiva que eu respeito, mas não é a minha. Uhum. Não é a minha. Agora, eu não posso ter um imbecil... Não estou falando de você, não, Bolsonaro. Estou falando em tese. Não posso ter um imbecil na presidência da República que ignora essas coisas, né? cercado de outros imbecis, e que acha que, em última instância, a pobreza é fruto de uma certa escolha, como se alguém pudesse escolher... O pior para si mesmo. Nem o cara que está na Cracolândia escolheu aquilo. Ele não escolheu aquilo. Ele teve um problema que o tornou um dependente que fez dele aquilo que ele está sendo agora. Né? Agora, foi exatamente uma escolha? O problema é que a elite brasileira está ficando muito perversa é, diante do absurdo. Essa semana eu vi uma manifestação de um cara, não vou falar nome, é. mas um cara conhecido. Aquela história daquela menina que engravidou com 10 anos, acabou tendo filho, aí, aí, engravidou ah, de novo com 11 agora. Aí o cara resolveu fazer uma grávida ele disse: Não, eu estava sendo engraçado, mas é, tem graça isso? Senão, a era de teria dito, né? E agora, a tia? Eu falei: Agora, usa camisinha, vê se não trepa sem camisinha. Isso falando para uma menina de 11 anos, cara. Que foi estuprada. Que foi estuprada necessariamente, porque você está falando de uma criança é. de 11 anos. Né? E. E eu não vou ser ligeiro aqui, porque eu não conheço o caso, mas quando isso acontece em dois anos seguidos, ela sob a guarda do pai e da mãe, tem algum problema grave aí. Não existe grupo mais vulnerável no Brasil do que a menina pobre. Você já pensou isso? Não, com certeza. É Sim. a menina pobre, a, a menina pobre é a última ponta da coisa. Eu, como pai de uma, menina, de uma moça de 28, pai de uma moça de 26. Penso nas minhas filhas nessa idade, cara, isso me dá uma dor tão profunda. Se eu falar muito eu choro. Assim, porque eu sei. Você tem filha também, né? Sim, eu já ouvi eu te tenho falar duas, é. duas. Assim, pensa nisso. Assim, tivemos a sorte, tiveram a sorte. Agora você pensa nessa menina. Aí o cara fala um troço como esse e um monte de gente curte isso. Um pouco essa estupidez chegou ao poder, sabe? Assim é. é... É a... que é cruel no próximo nível, né, cara? Você imaginar Não, é, é... que uma, uma criança de 11 anos, ela realmente escolheu... Escolheu, sabe? Mas, mas isso é cruel em vários níveis. Quando você, quando você vê o, o pobre ferrado lá na Cracolândia, fica parecendo... A primeira coisa que às vezes a, as pessoas falam, quem mandou fumar crack? Eu tenho experiências, eu, tenho, eu, eu perdi ah, amigos pro crack é que eles não é. É exatamente. Ah, aliás, a música maravilhosa, How to Save a Life. É. É, não é? é do, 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 do. Como é que chama? O grupo? É. Também não é. lembro. É. Eu sei, eu não, tô How to save a life. É, você sabe que era um, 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 o cara que perdeu pro, pro, pro crack, né? Ele perdeu um amigo pro crack. A, se você olhar a letra, sim, toda ela. Sim, sim. Ele perdeu um amigo ah, pro crack. Tem, tem ah, tem músicas do Red Hot Chili Peppers que é. falam sobre heroína, né? Então, assim. Eu perdi cara, um amigo pro cara crack. O cara não escolheu inclusive. aquilo, cara. Olha quanta dor isso significou. O cara morreu, você falou, perdeu um amigo, eu suponho que. tem é, No caso do meu amigo, ele, ele inclusive, pô, deixou. Um, um filho pequeno, sabe? Eu tenho certeza que ele queria ver o filho crescer. Claro! Né? Agora, você imagina o que é uma doença quando ela consegue superar a complexidade do amor parental. É. Do pai, do pai protetor, que, que é uma herança que a gente tem também, né? Sim. Você veio com esse. Você veio programado um pouco para isso. Aliás, todos os bichos, de algum modo. É, você cria, né? Você cuida. É, isso consegue superar. Então, assim, é, o, o Bolsonaro ele consegue é, fazer, ele consegue tornar o Brasil cruel, mais cruel do que já é, porque, assim, é claro que há crueldades que estão por aí, é claro que as pessoas, de maneira impensada, dizem coisas absurdas, assim como. O seu tio diz coisas absurdas no churrasco. Nosso amigo aqui, seu nome é? Bruno. O Bruno está aqui nos bastidores. Vem cá, Bruno. Vamos quebrar o... Parece que quebra ali, Bruno. Não. O Bruno faz podcast também? Não, não, não. o Bruno ele é o nosso não. CFO. O Bruno está o Bruno aqui. O Bruno manda essa porra toda aqui. Significa o seguinte. O Bruno é disse, não, meu tio também. Tá... Eu tenho um tio que fala bobagem, não sei quem é. Mentira, não falou. <laughs> Espero, não. falou. Espero que você tenha mais de um. Não. <laughs> Mentira, não Mentira, não falou. Mentira, não falou. Mas eu, nós, eu, na verdade, falei... Claro que eu tenho tio, primo, que fala besteira. Ele falou, é, mas eles não governam o Brasil. Pois é, esse é o ponto. Esse é o ponto. As pessoas... A frase maravilhosa do Mencken, né, o jornalista americano, Gary Menken Mencken, é, há sempre uma solução simples e errada para um problema difícil. Cara, se é coisa que tenha isso, é, respostas simples e erradas para problemas difíceis. Mas a gente não tá. Assim, eu, eu eu considero que a gente tá numa enrascada, cara, nessas eleições, porque assim. Eu não sei. Minha de... mulher mandou The Frey. <laughs> the Frey, verdade. How to save a life. É, the the Fray. É... Obrigado, amor. Love you. Você não. Eu, eu não sei se. Eu não sei o que você é que pensa sobre isso. Mas, pô, eu acho que a gente tá numa enrascada, assim, cruel, cara. Porque a gente tá na iminência de um segundo turno que eu, como cidadão, não gostaria de ter, cara. que ó. É, eu também não confio no Lula. Mas eu não confio mesmo. Sabe qual é? Apesar de a gente ter todo o lance de um processo que foi tocado de uma forma ilegal e tudo mais, já ouvi você falar sobre isso várias vezes. É, eu não consigo acreditar que ele é um bom samaritano, entendeu? Que ele é um cara que. Não é corrupto. Eu tenho medo dele, porque assim eu acho que ele é um político muito hábil. Ele tem demonstrado isso. O, o, o fato dele ter se juntado com o Alckmin demonstra isso. E um político muito hábil numa máquina tão corrompida quanto a nossa é muito perigoso. Porra, vou embora essa porra reacionária. É Não. <risos> <risos> Já aconteceu isso alguma vez? Não, não, não. Nunca viu? Eu tenho esse cuidado. <laughs> não. Não. Veja só, Igor. É, nós voltamos, eu falei aqui da questão católica do mal menor, eu não estou defendendo o voto de ninguém, estou dizendo que se coisa polariza aí, as pessoas decidem, vota o que você quiser. Mas, uhum. veja só. Eu vou voltar, então vamos lá. Eu, eu já andei pontuando algumas coisas aqui. Você já reparou que eu não dou ponto sem nó, né? Nunca. É. Eu falei Faz do... anos já que eu reparei isso. É. <laughs> eu falei do vice do Lula, né? Se der merda. Ele tem um vice absolutamente é, aceito, inclusive pela elite. O PT já foi derrubado. Já caiu. E eles foram para casa. Agora eu vou te falar de outras coisas. Vamos lá. Então guarda isso aqui. Tenho de voltar a isso. Então, tá. vamos lá. Lula é, tem o vice que tem, e o PT já foi vítima no processo de impeachment, foi embora para casa, e o Temer assumiu. Eu vou para o Bolsonaro agora. No dia 26 de maio de 2019, ele promoveu o primeiro ato golpista dos, desses quatro anos, contra o Congresso e contra o Supremo. Sabe quantas derrotas o governo tinha tido no Supremo até então? Não. Nenhuma. Nenhuma. Eu quero que alguém diga: Reinaldo mentiu. Nenhuma. Zero. Sabe quem era a principal figura para governo? Se chamava Rodrigo Maia, que cuidava da reforma da Previdência. Uhum. Sem a reforma da Previdência, o governo Bolsonaro não chegava ao fim de 2019. O ato de 26 de maio foi contra o Supremo e contra o Rodrigo Maia. E, secundariamente, contra o Davi Alcolumbre, que era presidente do Senado, posto pelos bolsonaristas. Porque ele já tinha em mente essa coisa da extrema direita mística, ele já tinha em mente assim, não vão me deixar governar e eu preciso fazer a revolução espiritual do Brasil contra os gays. Contra a ideologia de gênero, contra o feminismo, que eles têm um ódio do feminismo, eles têm um ódio de mulher, eles odeiam mulher, eu nunca vi um governo, nunca vi gente gostar tão pouco de mulher, cara, eu não sei qual é o problema que eles têm. Eu não estou dizendo que é tudo viado, não! não é tudo cara, gente tenho... que gosta de chulé. É gente que gosta de cheiro de vestiário. Eu, como sempre, fui muito ruim de bola, nem disso eu gosto, entende? Porque eu era míope, ninguém me chamava para jogar bola. <laughs> Cara, porque assim, eu, eu não sei se o. Eu não sei se ele estava pensando nisso, para ser sincero. Bom, mas ele topou isso. E a partir daí foram atos. Foram atos golpistas em sequência. E depois veio o negócio da pandemia. O Supremo o livrou. O Supremo livrou do desastre. Porque quando. É mentira que o Supremo tenha. O senhor mente, presidente Jair Bolsonaro, quando diz. Se eu tiver errado, o senhor me processo. O senhor mente. Quando diz que o Supremo o impediu de é, implementar medidas sobre a Covid, o que o Supremo votou foi a competência concorrente, segundo a Constituição, de estados e municípios para combater a Covid. Certo, presidente? Pare de mentir. O Supremo livrou disso, porque você imagina, Igor, nós tivemos 700 mil mortos com algumas medidas que foram adotadas. Você imagina 100. Você imagina 100. Né? Aí as previsões de 2 milhões de mortos fariam todo sentido. Sabe por quê? Porque nós tivemos o que tivemos na Europa, é, com condições de moradia na Europa rica, um pouco melhores do que aquelas que a gente tem no Brasil. Né? Eu me lembro um dia. Até, até gente de boa vontade. Não tô, eu, eu não estou dizendo que o Mandetta foi um mau ministro no tempo que ele ficou. Mas eu me lembro dele, coitado, um dia. É, bom, você tem que dizer alguma coisa, né? Uhum. Dizendo assim: bom, a pessoa ficou doente, não fique no mesmo ambiente. Bom, eu posso ficar em ambiente. A, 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 as minhas filhas tiveram. Mas na minha casa dá para oito pessoas ter Covid e sem nem se, se, se encontrarem. Mas na casa da minha mãe não dá. Na casa da sua mãe, cara, você que é um mega empresário, você imagina. Eu adoro essa ideia, né? Isso aqui, em breve... Geral, mas... acho que eu estou rico, Bruno. <laughs> Aí. Você imagina, cara, nos curtiços do Brasil. Com favelas. certeza. Com certeza. Então, quando se pedia para as pessoas, durante um tempo, fazer distanciamento... Nunca houve lockdown no Brasil. Ele ataca o lockdown que nunca houve. lockdown se fez em duas, três cidades, com sucesso. Aliás, Araraquara foi uma delas. Com sucesso, porque você achatou a curva. É, aí o Bolsonaro veio, não, isso vai prejudicar a economia. Acontece que o desastre na economia teria sido muito maior se você não tivesse feito isso. A Suécia é a prova. A verdade é que, assim, é, a única coisa que ia é destravar a economia, uma conversa que a gente já teve aqui várias vezes, na época, inclusive, que assim, a melhor coisa que, que podia ter acontecido era uma aposta mais cedo possível na vacina. Claro. Que a vacina destravaria tudo. E ele fez o quê? Ele fez o contrário, não, né? Fez o contrário. Fez ele, o contrário diz que não, que... ele diz que não, assim, em defesa. Mentira. Do, do... Atrasou em pelo menos 90 dias as compras da Pfizer. E aí eu é, eu sei, enfim. Atrasou em mais de 90 dias as compras da Pfizer. É, e tem o ataque, e aí eu acho injusto, vai falar assim, ah, o Reinaldo virou Dorista. Não. Mas, pô, o trabalho do Dória foi fundamental. E aí veio, veio um. Tra... E ele o, colheu o Mauro, frutos o... políticos desse, desse, dessa ação dele. Pra ele foi bom politicamente também. Quem? O Dória. Porra, ele se fudeu pra caralho. Porra, mas, mas não por causa da vacina. O Bolsonaro. Ah. Veja só, eu, era a frase que eu ia falar. Ah. Era a frase que eu ia falar quando você me interrompeu. Desculpa. <laughs> Mentira. Cara, o que aconteceu com o Dória foi um negócio tão brutal. Eu venho falar com o motorista agora aqui. Ah. Ele fez a coisa certa. Só que o Bolsonaro conseguiu transformar o que ele fez numa espécie de... de o, o, tem, tem uma expressão do teatro grego que é armatia. Você sabe o que é armatia? Não. Não? armatia é o excesso de ambição. Tá. É? Assim, é, e, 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 então cara tem um... E, e aí ele vai ser punido. Ele vai ser punido necessariamente. Né? É, ele conseguiu transformar aquilo que o Dória fez corretamente num excesso de ambição, e isso pegou. Isso pegou? Pegou mesmo. Pegou ah, pra não. cacete. É. Uma injustiça brutal. Porque um dia, você sabe que veio gente. Olha, claro, você está preparado para ouvir coisas. Às vezes as pessoas não, sei lá, não tem condição de ler muito. De, eu vi gente, concurso universitário completo. Hum? E com isso não vai nenhuma forma de preconceito, não. Eu, ultimamente as bobagens maiores vêm de gente com curso universitário completo. Aliás, o Bolsonaro e o Lula hoje só empatam entre os universitários. tá? É bom ficar claro isso. Provando que está um. Mas que uma... interessante você saber disso. Só, não. só entre os universitários. Só entre os universitários. O Lula da Massurra, no ensino fundamental, com uma diferença de 4 30 pontos. No ensino médio, tem uma diferença de uns 15 pontos. ensino universitário, eles estão empatados e bolsonaro Bolsonaro numericamente à frente aí. Mas que interessante. É, não. Tem, olha, burro com diploma é o que mais tem. Concordo. É, tem, estupidez é... Mas a estupidez, a estupidez, Mas a ser estupidez é, é a maioria em Mas eu dizia, o, do... cara, o cara veio para mim e disse assim, é, porque o Dória só está fazendo isso para ganhar a eleição. Eu disse, tudo que eu quero, tudo que eu quero, é um político que tente ganhar a eleição com vacina. É. Eu não quero um político que tente ganhar a eleição contra a vacina. Eu não quero político tem que ganhar a eleição a favor da doença. O Bolsonaro transgrediu o código penal várias vezes nessa área, ele sabotou, me medida. Porra, quem é, quem é que tira a máscara de uma criança, cara? Isso é foda. Eu falei é? Aí, e aí vai a Procuradoria-Geral da República, a dona Lindora. Oi, Lindora, tudo bem? Vice da Procuradoria-Geral da República. Que é amiga dos Bolsonaro. Os meninos a chamam de tia. <laughs> É. A senhora sabe disso, né? Tia. Tia Lindoura. A tia Lindora não viu nada de mal nisso. Não só ele tirou a máscara de uma criança, como ele fez o gesto para outra tirar a máscara. Quem faz isso? Pra que isso? Eu não sei para quê. Eu não tenho pra ele, presidente. Tudo bem, assim, eu entendo que o senhor é, tem as suas convicções e tal, mas tirar a máscara das pessoas, mas por quê? Eu não, não sei. Por quê? Não tem uma razão lógica. Porque ele isso. tinha uma tese, porque ele tem uma convicção. Assim como ele tem, ele insistiu. Aliás, hoje ele insistiu de novo. Lá na churrascaria, que ele falou que ele é embrochável outra vez. Atenção, você que me ouve. Você acha que alguém que é imbrochável conta para os outros? Hein? Até para o seu amigo. Você chega para o seu amigo e fala, sabia que eu sou imbrochável? Se o seu amigo está querendo te comer, aí pode até ser. Se não, não. Eu ia te zoar falando que eu sou um mas eu vou ficar quieto depois. <risos> <risos> o, Ziraldo, o Ziraldo... Seria é, uma mentira, mas... O, Z, o, Ziraldo, o Ziraldo vivia... É. Os, todo mundo sacaneava o Ziraldo muito, porque o Ziraldo tinha esse negócio de uhum. e tal, E virou piada entre os amigos. Tá? Porque tem é um tipo de coisa que você não... Cara, tem coisa que ele faz... Que é que pra fa... virar piada tem, mesmo, né? Tem coisa né? que ele fala, que ele faz com os amigos dele, que é muito comum entre os homens, você vai ver que eu, não... eu nunca tive... Não, eu não vim do meio assim, ó oh, meu Deus, todo mundo fez Eton College. Não. E, no entanto, você não discute isso. Você não discute isso. Para mim, é... porra, é como manjar rola e <laughs> Por essa sim, você me esperava. Por essa esperava. <laughs> Você não fala isso na rádio, Reinaldo. <laughs> claro que não. Né? Mas aqui você pode cortar. Não vou cortar. Não tem corte aqui. É, vai vai pro corte, né? Os cortes do flow, né? Já tá ao vivo aí, já, não, já pegou. Se cortar é pior. Aí o que pega de verdade. Não hum. tem, cara. Não dá. Sabe? Então, assim, quando falar, ah, por que, que pobre, mesmo com os 200, olha o que esse cara fez. É nos pobres os que mais estavam se ferrando. Era os pobres que o procurar sistema de saúde e não tinha. Era para os pobres que encostavam caminhões frigoríficos para carregar corpos. Não era no Einstein que isso acontecia. Onde eu me cuido? Entende? E, mesmo assim, o Einstein teve uma hora que falou chega, não tem mais. Einstein, Sírio. Tu considera que teria dado certo o, o, as ideias do, do Paulo Guedes, do governo Bolsonaro, de uma forma geral, se a gente não tivesse tido a pandemia? Não, não porque agora mesmo, atenção, economistas de novo sempre podem checar o que eu falo. Agora que se fala que a economia está voltando, primeiro está voltando porque criaram uma bolha de crescimento com essas medidas e isso é. vai cobrar o preço lá adiante. Mas mesmo já assim, isso antes, né? Já vimos isso antes. Mesmo assim, a gente volta a níveis parecidos com pré-pandemia, um pouco abaixo, mas pré-pandemia também não estava bom. Né? Não, eu não acho. Eu não acho porque eles têm uma dificuldade congênita é, de entender. O, o, o aqui é uma questão mais teórica de economia. Tá. É, e não, não, eu não sou economista, eu só estou falando que. Enfim, é, não serei exaustivo nisso. Mas o liberalismo do Paulo Guedes é um liberalismo velho. É um liberalismo da década de 50. É um liberalismo assim tira o Estado que a sociedade se vira Mas é o ver... mais moderna é pior ainda é nesse verdade sentido, né? é verdade não isso isso veja é verdade para alguns alguns vão conseguir mesmo são muito talentosos e vão conseguir em qualquer lugar uh -huh. qualquer meio né? você não pode ter a, a, digamos assim a ideologia das, das vocações naturais é uma das piores coisas que pode ter para você pensar a sociedade. Porque assim, sempre haverá, nos meios mais terríveis, as pessoas que vão se sobressair. Sempre haverá. Isso é só uma exceção à regra. Quase real. nunca elas precisam da ajuda de ninguém. Se você quiser saber, sem nenhuma modéstia, eu me considero um pouco assim. Eu também. Vindo, vindo de onde vim. E vindo de onde você veio. Eu também. Que eu acho que já ouvi alguma coisa. Uma vez até o Silvio Santos, olha, você tá o, o, o sogro do Fábio Faria, o ministro que mais fala bobagem hoje no governo, com a devida Vênia, hein, Fábio? Love. tá? Mas fala bobagem, galera. Mas o Silvio Santos disse: se eu, se eu vivesse num país comunista, eu ia ser chefe do Partido Comunista. É muito provável que sim. Há algumas pessoas que são talentosas, que são preparadas emocionalmente, equipadas de algum jeito. E isso não está muito definido. As razões, de novo, nossa Ana Beatriz. Vamos ter que fazer um debate aqui com a Ana Beatriz, vamos é. chamar eu gosto dela. É... Mas essas pessoas se sobressaem, cara. Não precisam de nada. Nenhum governo pode governar para as exceções. Os governos governam para a média. Como é que eu idealmente. elevo... Idealmente. Idealmente. Devem, estou né? dizendo. Uhum. É, claro, idealmente. Como é que eu elevo o padrão médio? Como é que eu faço uma política que eu leve o todo, não sei o quê? Podendo atender os extremos, ótimo, vamos lá. Mas não é prioridade. Mas não pode ser prioridade. Nenhuma política pode ser assim, não pode ser prioridade. Quando o governo investe no, na desregulamentação de tudo e diz, vamos lá, é isso aí, acabou, eu tiro as proteções, aqueles destituídos, que tem um pouco de talento vão adiante. Só que a larga maioria fica pelo meio do caminho. Hoje, o Bolsonaro está sendo punido eleitoralmente, até agora, por essa larga maioria que foi ficando no meio do caminho. E que ele ambicionou comprar com 200 reais. Porque aí foi compra mesmo. Foi compra mesmo, porque ele pensou isso há menos de três meses da eleição. A menos de 300 vezes. Não tinha clima antes, Reinaldo. Aí não tinha clima antes. Agora, como não tinha clima antes, quando ele fez o acordo com o Centrão, ele ganhou a maioria do Congresso. Ele só fez o acordo, aliás, para não cair. Porque senão ele ia cair. Ia ver impeachment. Né? Não sei se você sabe, mas sabe quem foi um dos caras que mais atacaram o Bolsonaro no primeiro ano e meio de governo? Um dos caras? É. O tu... mais, na verdade. <laughs> não sei. Mais do que o PT. É. Chama-se Artuleira. Isso não é um pouco? É, Artuleira? Verdade ou mentira? Mas isso não é impressionante? Assim, porque assim, o, o, uma das principais é uma das, sei lá. Quando eu tenho que criticar o governo Bolsonaro, é, eu acho que a minha principal crítica é o lance dele fazer exatamente o que ele disse que não ia fazer. Apesar de, de a própria promessa dele ser impraticável, que é não dialogar com o centrão, não dialogar com, com o esquerdo, não sei o que e tal, é, eu acho que se fosse eu que cheguei lá, o que é interessante ele ser ignorante nesse tema, porque ele foi deputado muitos anos, ele sabe como funciona, que não tem essa de não dialogar com os outros poderes, né? Com, com as, outras, as outras vertentes ideológicas, etc. É, se fosse eu, um outsider, chegasse lá com essa ideia de... Não vou... Vou meter a bronca... E, e... acabou. Se eu chego lá e descubro... Que não dá porque não dá... Seria muito mais... Uh, digno... Embora renunciar... Eu faria isso. Mas... É... Aconteceu o contrário, né? Ele acabou fazendo o que ele disse que não faria. E pra mim esse daí é o principal. Sabe? Assim... Claro, assim... O principal eu tô dizendo do ponto de vista político. Não do... Do, do ponto de vista de como ele... Com, conduzir o governo e tal, que a gente tem o problema da pandemia, ele é acentuado a ponto de, de talvez até jogar uma sombra nos outros problemas. A, a condução da pandemia eu acho que foi o que foi mais desastroso nesse governo inteiro. Veja só, tudo que eu falo aqui pode ser checado, tá? Quando o Bolsonaro chegou ao poder, o Guedes deu uma entrevista, eu tirei muito sarro dele. <laughs> Antes de ele assumia ainda, acho que foi em novembro de 2019. E tirei o salvo no rádio também. Até um amigo falou, porra, o cara nem começou, você já fica xoxando. dizer assim, nós não precisamos de partidos, nós vamos governar com as bancadas temáticas. Então a bancada do agro, a bancada evangélica, a bancada da educação, a bancada de... Eu já fui coordenador da Secretaria de Brasília da Folha. Eu conheço um pouco aquele ambiente. <laughs> Eu tirei o sarro deles. <laughs> Eu falei, mas isso não vai dar certo mesmo. É na questão mesmo. que não é possível. Né, não é Folha possível. Sabe Fondes. por quê? É. Que a bancada do agro, tudo que disser respeito ao agro, ela é a favor. Claro, se claro. for bomba. Né? Uh -huh. Só que, quando vai entrar numa questão de educação, eles racham. Não é agro. Ele Aqui... nem sabe o que pensar, né? <laughs> quando entrar na questão de economia, sei, eles racham de novo. Porque alguns querem tal coisa, outros não Não existe isso. Ou você faz um acordo que é de natureza partidária. Sempre. Agora, aí a questão é: o que é que você vai dar em troca? Se você falar assim, o Lula errou, o PT errou quando entregou estatais para partidos, errou. Espero que não cometa o mesmo erro. E se cometer o mesmo erro, vai apanhar de novo. Nem precisa cometer o mesmo erro para apanhar de novo, né? Entendeu? Não, não sei. Não, não. mas aí, aí realmente é assim. Você consegue se enxergar falando bem do governo? Cara, eu já falei, eu, já aconteceu, é raro. <laughs> mas de qualquer modo, o, o Milor tem uma frase famosa que você conhece, certamente, que é: como é? é... jornalismo, a posição, o resto é secos e molhados, né? Eu nem concordo muito com isso, sim. Porque se eu concordar. Não. não, porque se eu concordo com uma política. Veja só, se você falar assim, Reinaldo, alguma vez você atacou o Bolsa Família? Vai procurar para ver se você atacou o Bolsa Família. Mesmo quando eu vivia tretando com o PT e, e, e tretei muito. Mas aí, sempre tem um aspecto. E até hoje e até hoje eles cobram isso, como se. Bom, <laughs> se vocês acham que eu tava certo antes, vai ver se estou certo agora. Então, né, queridos, é isso aí. Né? A lógica é importante. É, eu nunca ataquei o Bolsa Família. Eu nunca ataquei minha casa, minha vida. Eu já critiquei minha casa, minha vida que falei: "Tá lento demais". Eu nunca chamei bolsa família de bolsa miséria. Eu nunca fiz como o bolsonaro que disse que as meninas nordestinas estavam engravidando porque botavam a mão na barriga e dizia: "Isso aqui é uma máquina de lavar, isso aqui é uma geladeira". Você já viu esse vídeo? Eu é de vomitar. Eu fico feliz de não ter visto. É de vomitar. Assim, e, e falando do nordeste em particular. Que hoje com Bolsa Família, elas engravidam só para ter Bolsa Família. Quem é que vai engravidar para ter Bolsa Família, cara? Isso, assim, isso é ter uma ideia do pobre, é, eu como um ex-pobre, mas não precisava, também eu acho que tem a questão que é de natureza moral, que é de natureza intelectual, é revoltante isso. Entende? Então, assim, o que, o que esses caras não compreenderam na lógica da, da governança brasileira é que rico não precisa de governo. Não mesmo. Sim. Quando eu vejo, conheço muito empresário, de monte, eu, eu, eu até brinco, minha mulher, eu tenho, eu tenho uns cinco amigos bilionários tô até querendo ver se eles não vocês não querem fazer uma fundação para me sustentar e eu não só fico pensando né? é... desde quando o rico precisa de governo rico não precisa de governo no máximo sabe <laughs> o que pode acontecer o governo atrapalhar os ricos porque é o que acontece que é o que prática. acontece é. por isso que eles falam menos estado menos isso sempre que um rico pede menos estado né, o meu coração é porque ele não foi no capão redondo que Porra, não Porra, vai se fuder. É. Vai, Vai, se poder. É... Vai se poder Ele não fala, eu falo, pronto. Amigo, você não gosta de Estado? É mesmo? Eu sei que o Estado te atrapalha. Mas e o pobre? E o pobre brasileiro? Aí vem não, deixa as empresas se multiplicarem, que um dia esses pobres, mais um dia no longo prazo, Keynes, estaremos todos mortos. Inclusive aqueles morrem primeiro. Porque pobres, porque esfomeados, porque fudidos. Então, assim, ou você tem uma. Ou o poder ter uma dimensão ética, não é? Daquilo do dever ser. Porque tem uma diferença entre a moral e a ética. A moral é pessoal. É assim. Igor, você faz tal coisa? de Não. Não faço porque essa sua restrição é moral. Você não faz. É incompatível com o seu conjunto de valores. A ética, ela é relacional. É a sua relação com os outros. Entende? Então, assim, nós precisamos de um Mas governo. Mas você acha que existe um, uma, uma linha que permeia todo mundo do que pode ser considerado adequado ou não? Não. Porque o adequado ou não adequado, ele está sujeito a 500 coisas. Ele está sujeito a valores culturais. Ele está sujeito a os valores influentes um determinado momento ao seu conjunto de crenças e valores agora eu vou usar uma expressão do professor Alfredo Bose aqui né, que foi meu professor na USP né? a justificação do mal é inaceitável em qualquer tempo porque uhum. Essa, essa só essa afirmação já demonstra que existe Isso. algo que é intrinsecamente mal. Intrinsecamente mal. É como você tentar falar assim, eu posso te dar, eu posso aqui te dar uma aula, porque eu já dei muita aula a respeito sobre a Santa Inquisição. Tá. Explicar como surgiu, como é que é, tal, inclusive até dizer assim, a Inquisição matou muito menos do que as pessoas dizem, é verdade. Entendeu? A Revolução Francesa matou em dois anos mais do que a Santa Inquisição em quatro séculos. Agora, aquilo era intrinsecamente mal, entende? Ah, mas eles não tinham os valores da época para ter aquilo. Sim, eu entendo isso, eu posso fazer esse debate e continua intrinsecamente mal. E por isso o Papa pediu perdão e fez muito bem pedir. E por isso a escravidão foi intrinsecamente má. Ponto. Significa que há coisas que são mais e pronto. Não precisa de um, de um então, ponto assim, de vista. Então, você, assim, você não. não independe, eu, eu mandar alguém para o tronco e torturá-lo. Não tem nenhum ponto de vista que se pode ser visto como não bom. Não tem como isso não ser apenas que o mandante da época achou que podia. Tudo bem, o mandante da época tinha uma determinada cabeça. Eu não preciso perdoá-lo por isso. Eu não preciso perdoá-lo por isso. Eu posso compreendê-lo historicamente. O que eu não posso fazer? Eu não posso pegar os descendentes dele. Agora eu vou pegar quem foi que mandou torturar lá no século XVIII. Vou pegar todos os descendentes e vou punir. Aí eu não posso. Aí isso não. Agora, reconhecer que aquilo deixou uma marca, que aquilo deixou uma cicatriz é, e que isso tem consequências hoje, porra, Igor, você é mestiço. Eu, você tem, oh, seus traços negroides, como se diz, são evidentes. E você tem essa maravilha que você tem. Cara, quantos são os pardos que estão assim? Aí você tem duas saídas. Ou você, num país que tem 11% de negros, tem 45% de pardos, são 56%, esses dois grupos. E você pega a inserção que essas pessoas têm na economia. É uma brincadeira. Com certeza. É uma brincadeira. Agora, você. Você tem duas saídas aí. Ou você reconhece, bom, eu, tenho, eu sou talentoso, porra, e você é. E você fez esse troço. Mas será que todo pardo, para não ser muito fodido, tem que ser muito talentoso como você? Por que, que branco não precisa ser tão talentoso? E está um pouco melhor? Eu fui muito pobre, mas o fato de ser branco me ajudou em relação aos meus amigos que eram muito pobres como eu, mas eram pretos. Ou você reconhece isso e passa a trabalhar com isso para elaborar políticas públicas ou você está ignorando a realidade brasileira. Eu critiquei as cotas. Errei. Errei. Sabe por quê? Eu critiquei as cotas porque achei assim, eu quero uma escola pública para todo mundo, porque tem pobre, branco, fodido também, não sei o quê. Quero escola pública para todo mundo. A escola pública, em vez de melhorar desde quando eu atacava as cotas, ela piorou. Ela piorou. Um, dois veio a série histórica de desempenho de alunos com, com é, cota e ela é praticamente igual àqueles sem cota praticamente igual às vezes até isso acontece tem um carinha que até porque entrou com cota ele é particularmente bom que ele supera o melhor do não cotista né? e acontece também é então, difícil assim, argumentar contra o sucesso da, da, da claro, política de cota. Claro. Né? E, no entanto, e, no entanto, certa direita brasileira insiste nesta merda de criticar a situação e de negar isso que eu estou dizendo aqui, né? que, é, é, em última instância, é o tal do racismo estrutural. Ele existe. Ele existe. Ele é evidente. Ele está no policial que. Porra, ele tá no policial que se ajoelha no pescoço de uma mulher negra imobilizada no chão. Sem dúvida. Por que é que ele fez isso? Sabe por que ele fez isso? Porque ela é preta e ele acha que ele pode. Ela não está oferecendo mais resistência, ela tá imobilizada. Ele nem pensou nisso, mas está ali. Claro né? que está ali. Mas o racismo estrutural é isso mesmo, meu querido amigo Silvio de Almeida. Silvio de Almeida queridíssimo, aliás, ó, rende uma entrevista da porra. Não, seria eu, incrível eu, conversar com ele. Ô, Silvio, vem pra cá, juro. ele Não, eles são meio de direito, mas... O o tá direito mentira, é o caralho, cara, porra. Tô... <risos> <risos> meio de direito, sabe como é, né? Mas tudo bem, ó, batata Eu nem é boa. sei do que, que eu sou, eles cara. Eles dão até porra. o uísque pra gente. O... O, o Silvio de Almeida, que na verdade é o criador desse conceito, né, que, que é uma pessoa brilhante, agradável, de resto. É que ele é. não mora no Brasil, né? Ô, Silvio, vou contar que você está por aqui. <laughs> a gente já tentou algumas vezes, mas aí não foi nem que ele não quis, é só não rolou. É. Mas tudo bem. Então, assim, esse, isso... Não adianta, isso tá presente, cara. Isso está presente, isso é um dado. Entende? É, se a mulher é branca, ele não ajoelha no pescoço. Ele pode até imobilizar, mas ajoelhar, ajoelhar no pescoço ele não vai. Não, assim... Não com essa facilidade. Por que, que toda bala perdida no rio ah. só encontra criança preta? Aí, a, e atenção, e aqui o direitista acho que me pegou, né, o extremista de direita. Ah, te peguei. Você me pegou porra nenhuma, eu te peguei. <laughs> Seu bosta. Sabe por que eu te peguei? Porque essas invasões que a polícia faz faz nas favelas. E por quê? 85% dos moradores da favela são pretos e paros. E, e portanto, a... quando a bola a bala perdida pega, pega o preto e A chance e pardo. de pegar o preto é muito Claro, maior. porque ele está lá. É. Agora, por que que ele está lá? Como é, que, como é que isso se fez? É, Será mundo mundo que há é é tão poucos fez, pretos é. e pardos talentosos no Brasil e, é tão, e, e mesmo os 43% de brancos são tão mais talentosos assim? Uma ova, porra. Uma ova em qualquer sentido que você queira. Existe um argumento, falando sobre as cotas, que é por que, que a gente não faz uma cota social que ela, é, já que a gente tem a maioria do, da população pobre formada por pessoas pretas, é, a cota social atingiria majoritariamente também as pessoas pretas. Porque você. Isso seria é, o correspondente a negar que há o componente racial. Isso é muito É preciso que a gente reconheça isso. Ou a gente reconhece isso. Não, sou contra. Ou a gente reconhece isso. Existe o componente racial. Existe o componente racial na discriminação. Eu concordo que existe. Sim. Eu só estou sendo o advogado do diabo. Eu sei, ó, querido. Imagina, você está no seu papel. Conversa agradabilíssima. Né? É... Não. Claro, a grande maioria acabaria sendo beneficiada, mas aí você precisa falar, mas quantos são? Sabe que me irrita um pouco é que poder pegar assim, mas quantos são os negros ricos que se aproveitaram de cota? Quando acontece sai no jornal. Não você é muito pode... comum, não. Não, não é. Quando acontece sai. Quando acontece vira notícia. Quando acontece vira notícia. Eu é. vivi isso porque é, é, eu dei aula na cultura inglesa lá em Botafogo, no Rio, que é um bairro rico. E eu não consigo. Assim, alunos pretos que eu tive era muito raro. É muito ô, ô raro. Ô, Igor, eu vou, eu vou falar uma coisa aqui e você sabe a resposta. Ah. Vamos pegar duas pessoas que não nos conhecem. Tá? Aí você pede para. Pega um grupo de brasileiros, e pode incluir negros. Fala assim: um dos dois aqui é traficante, eu e você. Quem você acha que vai ganhar 80% dos votos? Eu? Não. não. Nenhum de nós é. E vai ser você por quê? Porque eu sou menos branco. Claro. Assim, não há chance de errar nessa história. Não há. É. Infelizmente. E não você há. sabe disso. É uma merda? É uma merda. É uma merda num país que tem 56% de, de 11% negros e 45% é, é, mestiços? É. Mas era assim. Era assim, é, é Casa Grande e Senzala, cara. Tem uma imagem do Gilberto Freire no Casa Grande e Senzala, que é assim. É... O Gilberto Freire é brilhante, porque e, e, e muito perseguido às vezes pela esquerda, indevidamente. Mas ele fala assim: tinha o espaço em que ficavam os negros, né? moravam na senzala, uhum. e a Casa Grande. Aí o Gilberto Freire, num dado momento, diz assim, e, e eram tinham pedras, né? eles assim. Esse espaço era, as pedras eram alisadas pelo trânsito dos senhores à noite. É fácil de entender essa, né? É muito fácil, né? E eu fazer o quê? Ah. Então, assim, um, um, um país que tem esta violência na sua origem não pode desconhecê-la. É claro. Que às vezes a militância exagera. Eu já fui mais intolerante com a militância do que eu sou hoje. Confesso. Eu sou um pouco intolerante com militância. É. Eu acho que. Não, eu, eu, as... eu, eu. Muito da militância não, tem é Tem muita coisa que me irrita. Tem militância burra, tem militância fora de hora, tem militância despropositada. Especialmente é. se a gente for falar da, da cultura é. do cancelamento, é. para mim ela Essa é. Essa coisa do cancelamento e tal. O que você quer saber? De resto eu nem entendo muito que tem gente que me cancela, mas eu tô cagando, me cancela mesmo, não gosto de você. <laughs> eu não quero saber de você. Ai, nunca mais... Tem muita Ai, nunca mais ouço o Reinaldo Azevedo. Vai se fuder. Não quero que você me ouça mesmo. Nunca vai me ouvir, porque... No meu caso, é um pouco mais, mais Você não é grave. capaz de saber tal. Agora, ali... não vou falar, porque o, o Monarca não está aqui. Ali, assim, eu acho que... Não, não acho nada. Eu não vou falar. O Monarca não está aqui. Mas eu, não, eu tudo moro. bem. Mas, assim, não estou nem falando do, do, do que aconteceu com o Monarca. Estou falando... É diante e do que vem acontecendo até agora. É... A verdade é que é, as pessoas elas não sabem elas não sabem nem direito contra o que elas estão brigando na verdade. Tem agora aí um lance da, da Luísa Sonza que particularmente é, não sei se está sabendo. Eu nem sei o que se trata. Não rolou até um, um processo contra ela que começou há quatro anos atrás que parece que ela estava em algum Aqui lugar. Aqui é de vocês processo dela. Não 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 não. É outra coisa. É. Ela deu. Ela, ela tava num lugar, acho que num show, cutucou uma moça preta e pediu pra ela pegar uma água. Só que é. aquela moça tava ali e ela não era empregada, ela tava. Ela é outra parada, só que é isso é o que tá rolando. Bom, o que eu penso? Pode ter sido um engano, pode ter confundido com alguém, não sei o que e tal. A questão não é essa. A questão é que é, o grupo que protege a Luísa nesse sentido, nesse caso, é o mesmo grupo. Que mata e destrói outras pessoas que não podem cometer esse erro. Sabe? Então, o meu problema com, com cultura do cancelamento ela é principalmente, não é só isso, mas é principalmente o fato de que há pessoas que podem errar, mas há pessoas que não podem errar. Ah bom, isso, isso, isso tem, eu acho, já, já percebi isso. Eu só acho que a gente não pode correr o risco de ser metonímico nisso, né? De pegar a parte pelo todo. Não, eu sei exatamente e... o que você pensa sobre o caso do Monaco. Que eu ouvi você falando na rádio. É. é. E sobre a questão da liberdade de expressão no geral, uhum. né? É... E sinceramente, eu acho vocês desenvolveram um estilo aqui. E vai um elogio em cena aberta. Tudo bem, outros já fizeram nos Estados Unidos. Mas vocês conseguiram fazer e conseguiram dar um sotaque brasileiro. E, um, e imprimir um troço. E mesmo o monarca, aquela coisa assim dele achar que tudo pode ser discutido. A única coisa que eu acho que. E, monarca, eu não estou discutindo a sua ausência quando eu não vou falar mal de você. Até porque você não está aqui. Não é isso, se fosse o caso. Mas, assim, há certas coisas que têm uma complexidade para a qual, às vezes, você não atenta. Sim. De novo, nós votamos, já falamos hoje da ética da responsabilidade e da ética da convicção. Uh -huh. né? Às vezes, você não está atento à extensão daquilo que você diz é preciso estar, né? E é preciso saber que e talvez às vezes o monarca incorra nisso, uma superestimação da liberdade de expressão como se a liberdade de expressão fosse Deus. Liberdade de expressão não é Deus, senão chamaria Deus, hum. que está acima de tudo. Não está acima de tudo e nem tudo que eu não posso dizer. Na verdade, é repressão. Às vezes eu não posso dizer porque o pacto civilizatório corretamente diz que eu não posso. E é preciso mesmo se conter. Né? é Um bom mundo não é aquele em que você diz o que lhe vem à cabeça. Mas é um bom mundo o bom mundo é aquele em que você tem condições de pensar sobre todas as coisas que lhe vêm à cabeça. E poder ponderar para ver se aquilo cabe. Né? É, veja só. Interessante. Eu uh, Se fala muito o tal do limite de humor, né? que uhum. é uma coisa que os humoristas escutem muito. Quando é que não Eu sei. Odeio, que, eles odeiam então. essa pergunta, é, é verdade. Eles odeiam, claro. É. Né? Eles odeiam, claro. Tem um. É, tem um. O, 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 a, a, tem uma fala que é do busto do Arlequim né que é o personagem da comédia de arte e tal que é assim Redendo castiga timores né aí ah, tu me fudeu essa não é. rindo rindo tradução literal rindo castigam-se os costumes mas o castigar, o castigar aí o castigare, castigo o verbo latino ele também pode ser moralizar não precisa ser só castigar Olha que interessante um troço que tem um, olha dois sentidos é. o mesmo verbo Moralizar e castigar. e castigar. Então, rindo, moralizam-se os costumes. Então, a comédia, desde sempre, a função da comédia é moralizar a sociedade. É tirá-la do erro. O que é a comédia, em último caso? A comédia, em último caso, ridiculariza costumes que são realmente censuráveis. Com é certeza, isso? sim. É isso. Então, é, em princípio. A comédia tem uma função saneadora, né, da sociedade. Como a tragédia, né? na Grécia. Essa era a função, né? Era provocar catarse. é isso. O que é a tragédia? A tragédia é o cara é ambicioso demais, cheio das armatias, cheio do seu que já usamos a palavra hoje. Aí ele vai, vai, vai como o Édipo, conquista tudo, mata o cara para ficar com a mulher. Não pode. Não pode fazer isso. E para dizer que não pode fazer isso, ele descobre que o Laio era o pai dele, na é verdade. E foi o excesso de ambição dele que o puniu. Aí tem o que eles chamam de anagnorismo. né? O cara se fode. Se fodeu. Se fudeu. Então a tragédia, todo mundo se fode para dizer para a sociedade: tá vendo que não pode? Isso não pode. É o momento da catarse, que é quando quem está assistindo fala: ah, descobri aquele mal em mim, descobri aquele mal em mim. É, a comédia também tem essa função. A comédia é a mesma estrutura da tragédia pelo caminho do riso. Por isso não faz sentido, é essencial, seja o sentido histórico, seja o sentido moral, não faz sentido você fazer piada de quem já está fodido, cara não faz sentido mesmo não faz sentido ou a piada ou a piada é uma piada contra o poder eu vou dizer uma frase aqui eu vou... Tem ter um monte de gente murista, que murista vai ficar bravo né porque tem um monte de murista também que entrou na extrema direita ou a piada é contra o poder ou a piada é a favor do poder não tem meio tempo puta preciso pensar nisso cara ou a piada é a favor do poder, ou é contra o poder, ou é ela a favor do poder. Isso não quer dizer que você não possa fazer jogos de palavras, e eu sou muito ligado nisso, eu gosto disso. Eu tenho um livro só de frases, eu gosto de... de... de, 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 de trabalhar ali. Agora, é, é claro que tem desconstruções que você faz que são engraçadas, que dá para você fazer na sua casa. Como quais? Não vou falar, eu só faço em casa. <laughs> Achou então que eu já vou... bebi o suficiente? Então você aí, ó. <laughs> Tá louco, tá achando o quê? Mas é. eu concordo contigo, tem várias tem, coisas tem, que tem, gente... tem, tem piadas que você faz na sua casa. Ah, tem piadas que eu só faço aqui entre os meus amigos e mesmo assim ficam... Tem, é, exatamente, vai que um deles é. depois você né, se... Grave é. e fala assim, não, e aí é. eu quero agora mais indenização de não sei quanto, pedido de emissão, tá sim, vendo? Sim. Aquele, lembra aquele dia que você me mandou isso? Né? Pois é. Eu, por exemplo, tem coisas que... Tem coisas que com os meus... Às vezes até de trabalho que eu tenho que falar... Eu não escrevo. Eu ligo. Porque não tem jeito do cara vazar aquilo, né? Não pode... pode ser que esteja grampeado, Pode eu estou grampeado, tudo bem. <laughs> mas mas imagina o um dia, o cara tá puto comigo, por alguma razão, e assim, é, e são poucas as coisas que me tiram do sério, mas há algumas que tiram. Um dia acontece, aí, filho da puta, tá vendo? Quando você escreveu <laughs> isso aqui... É. Então, assim, há coisas que você fala. É preciso ter, de resto, outra coisa que nós estamos perdendo: a dimensão da vida privada e a dimensão da vida pública. O que, que você quer dizer com isso? A dimensão da vida privada é aquilo que você vive no seu lar, no domus latino, na casa. Você, os seus, a sua mulher, as suas filhas, o seu marido. Os seus... É o domus, é, é o espaço. Da vida privada. Fora dali, há certos conceitos e certas considerações que não devem ser pronunciados mesmo porque existe a vida pública, porque aquilo, quando cai num grupo maior, passa a ter um sentido que na vida doméstica não tem. Concordo. Entende? Na vida doméstica não tem. Sei lá, um dia você está com a sua mulher lá, você está vendo televisão, fala, ah, amor, traz uma cerveja para mim. Fala, porra, meu, tal. Pô, custa você trazer uma cerveja para mim? Digamos, nunca aconteceu comigo que eu nem bebo cerveja, você <laughs> ver. Mas assim, pode acontecer, sei lá. Você imagina, você vai para um... Esses coaches, tem uns coaches que reúnem um monte de homem para falar mal de mulher. Vocês já viram isso? Uma... Eu já vi um... o... o uma... seu grito Acho do na... o homem interior. É, o homem interior <laughs> tá Tudo gente querendo rola. Ah! Tudo gente querendo rola e com medo de falar, quero rola, vai Sem lá. Sem saber pedir, pede, né? Pede rola, pede, porra. Pede rola, aluga rola, compra rola, faz alguma coisa. É, o você... boi já falou pro Feliciano, né? Porra, é exato, é. Não, ninguém faz aquela chapinha impunemente, né? Olha aqui, brincadeira, hein? Love, tá, Feliciano? Imagina que você gosta de rola. Nem me ocorreu isso nunca. É... Não, não me ocorreu, eu jamais pensei isso. Tá... É verdade. É, você não vai falar isso assim. Ah, pô, imagina você numa convenção. Vamos chamar o Igor, 3 K para uma convenção, fala, lembra o momento em que a nossa mulher nem quer nos dar uma cerveja. Pronto, virou um manifesto machista, escroto. Ou não virou? Com certeza. Tem uma diferença entre a dimensão privada e a dimensão pública? Tem. Tem. Claro que tem. Entendeu? Claro que tem, não tem, não então, tem nem assim, como então, discutir é, isso. é bom pensar o que as coisas que você fala com seus amigos, a coisa que você fala com a sua mulher, a coisa que você fala com, com a turma aqui, quando você vai para a dimensão pública, porque isso pode ferir pessoas. E é justo que as pessoas feridas se manifestem. Porra, você vai proibir isso? Você vai falar assim, não, deixa de ser o quê? não eu sou isso não é perfeitamente eu lembro justa. uma vez eu fiz da jovem pan uma piada com bipolaridade e aí veio uma associação de bipolares não sei o quê para você ah porra eu poderia ficar assim ah agora vem essa porra dessa associação de bipolares só que depois eu vi a piada era desnecessária é desnecessária tem pessoas que sofrem muito por isso eu posso ceder ou não ceder Parei de fazer essa piada e, você quer saber, não me faz falta nenhuma. Essa, esse gracejo. Não me faz falta nenhuma. Então, quando eu dizer assim, ó, oh, deixa de ser bipolar, porra, com esse negócio, eu não falo mais isso. Eu falo, você está sendo contraditório, você está dizendo coisas que não ornam, que não combinam. Cada hora você diz uma coisa. Eu não preciso usar aquele termo. É, você está falando exatamente a mesma coisa, de um jeito diferente. Ah, né? Eu estou falando a mesma coisa e não estou ferindo pessoas que efetivamente sofrem com isso. Que quando vai para a vida pública, para a dimensão pública, isso tem um peso. Oh, mas então estamos censurando a palavra. Não, por um acaso está proibido usar bipolaridade? Não, não está. Quando a bipolaridade se refere à bipolaridade. E isso, mesmo que você use dessa forma que você está colocando aí, é esperado que as pessoas se sintam no direito também de dizer o que elas pensam. Claro. Se você está dizendo o que você pensa, é natural que as pessoas digam o que, ela, que elas pensam. Ela né? Não, mas digam, agora digam, mas sabendo que você está sujeito à reação. E a reação. Eu concordo. A reação pode ser burra, pode ser inteligente, pode ser fundada, pode ser infundada, não sei o quê. Mas você não pode proibir o outro de reagir também. Porque tem muita coisa assim: o cara pega e fala, a maior barbaridade, ele fala, olha o que estão dizendo, só porque eu contei essa piadinha. Peraí, cara, você contou essa piadinha, não contou? Sabia que correu risco dessa essa piadinha? E tem gente que não gostou. Quem não gostou pode reagir também, porra, ou não? Eu acho que pode. É, eu acho que pode. É, é. Eu acho que não. E aí precisa parar de chororô, senão fica que nem o Sérgio Moro. É. O... o Sérgio Moro ataca todo mundo. Quando alguém o ataca, ele fala: Ô, não, tô vendo o que fizeram de mim. <laughs> Bonitinho. Ah, o, o meu problema, ele vai quando. Eu tenho um problema, eu tenho medo, <laughs> na verdade, quando é o Estado que se mete nesse tipo de decisão do que, que pode e o que, que não pode ser dito, o que, que é moral ou não ser dito. Eu não tô dizendo que isso é o que acontece hoje. Mas, Mas por exemplo, o Estado se mete quando acionado e se mete via justiça. Às vezes decidindo mal, às vezes decidindo bem. Né? Mas, por exemplo, o que, que você pensa sobre o, o, o lance das fake news? não é, Veja só. Tem ah, coisa, eu, tenho, né? eu, eu tenho medo disso, porque aí a gente meio que está dando para um burocrata o poder de, de dizer o que, que é verdade o que é mentira. Aí a gente tem que saber qual é o dano maior. O dano maior é deixar as fake news correndo em solta, como aconteceu em 2018. Uhum. E... Eu conheço gente que recebeu o, a mensagem da Mamadeira de Piroca que o Haddad ia dar para caso vencer essa eleição. Eu não eu recebi, uhum. eu não recebi, mas conheço gente que recebeu. É... Ou se coibir isso, isso vai ter que ser pensado porque nós estamos num novo mundo. Mas a fake news não é exatamente nova também. Não, não claro que não. Só que o alcance é. Agora ela é muito mais O alcance fácil, é. Né? Aí é a, coisa, é a coisa do Humberto Eco, né? o Bueiro do Capeta. É... Claro que mentiras saem sair, sair em jornais. Né? O filme é espetacular, você já viu, A Montanha dos Sete Abutres? Não. É do grandíssimo chanfralho né? porque é, é, é sobre jornalismo. É? E eu, eu, eu falo básico, base... o enredo não vou dar spoiler. Né? Se bem que de clássico não tem spoiler, né, gente? Não, oh, Romeu, né? E Ju... Romeu e Julieta, os dois morrem no fim, tá <laughs> Montanha, é. dos Montanha Sete é do Sete Abutres. É um cara, acontece um acidente numa mina, ele é um jornalista escroto, ele é mandado embora do grande jornal e ele vai cobrir o, o troço para um pequeno jornal. Hum. E a partir daí passa a dar uma audiência fodida, o um pequeno jornal. E ele passa a interferir no episódio para que aquela coisa não acabe, porque enquanto isso ele está fazendo o nome dele. Né? Então, assim. É... Mentiras em jornal, na imprensa tal, não, não sou de hoje. O problema é o alcance. O problema é o alcance. O problema é o alcance, o problema. Eu em breve teria um canal, você seu concorrente. <laughs> Ter um canal no YouTube e tal. Se precisar é. de ajuda, pode contar Pô, comigo. O cara, aliás, o YouTube, vamos fazer um acordo aqui com o Flo, gostei desse negócio. É um pouco longe de casa, mas eu, <laughs> eu venho. É... O YouTube não gosta de mim, cara. É? O YouTube não gosta de mim. Ah, o YouTube não Ih, Então, não, tá, YouTube. Olha, é. eu também não gosto dele. É, é. é. Importante. Então, assim, o problema é o alcance. O problema é o algoritmo. É. É o algoritmo muitas vezes te dar as dicas. É o algoritmo fazer as escolhas por você. E uhum. ele faz. Faz. Entende. Sem dúvida. Então não adianta a gente fingir que isso não existe. Nós não temos legislação para isso, nós não temos experiência disso, nós não sabemos direito ao alcance disso ainda. Ninguém nunca se aposentou então, fazendo isso. Isso, ninguém nunca se aposentou fazendo isso. Sabe aquela tia, sabe, a tia burocrata, aquela da, da Alemanha Ocidental, que fica uhum. a antiga Alemanha Ocidental. Não, não tem. A tia. Então, assim, isso é um troço novo, né? É, você nunca, às vezes. Você, eu acho que você já passou por isso. Eu, às vezes, faço alguns comentários que, eu, pra mim, não tinha nem tanta importância assim. E às vezes eu faço alguns que eu acho tão inteligentes, tão espirituosos, tão <laughs> Ninguém liga. Ah, ninguém se importa, eles ninguém. só se importam com o que pode ninguém ser. Ninguém liga. Ah, ninguém não, liga. já passei por isso. Com ninguém certeza. liga. E outro, Consigo até que citar não é. Alguns não, aqui. não é um comentário, não é nem um comentário ruim, mas assim, é um comentário. É, um... Uma vez eu disse que o Fluminense era time de burguês. Fudeu. É. Fudeu, <laughs> fudeu. O, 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 eu, eu, tenho, eu tenho a honra do presidente do Fluminense não gostar de mim. <laughs> Entendeu? tá então, assim, você nunca sabe quando é que essas coisas. Tá. Agora, quando você não está produzindo fake news, você não descobrir os caminhos do algoritmo, tanto faz. Agora, quando é fake news, então isso, cara, é, não adianta. Nós teremos de cuidar disso. É melhor que a gente reconheça que isso é um problema, nós que lidamos com mídia, porque é, é, é com isso que você lida né? esse prédio todo gigantesco, de 18 andares, lida com isso elevador panorâmico, é um negócio inacreditável. Vocês precisam ver isso aqui. É fake news! <laughs> fake news isso daí. É, é melhor a gente admitir que o problema existe para que a gente possa, então, fazer as coisas certas do que fazer de conta cada um cuida da sua e acabou porque não será assim nós não podemos voltar a nós não podemos voltar no mundo digital à ordem do quem pode mais chorar menos vai ter que ter regra mas que a regra seja igual para todo mundo né Reinaldo? não tem que ser igual para todo mundo claro mas não é não, não então tem de ser mas aí mas aí até as big techs então tem que entrar mas é um problema, porque se 95%. O que a, a Big Tech tem menos empregados de esquerda, porque a maioria dos empregados são, na verdade, do Vale do Silício, né? A, a que, que é num estado de esquerda. É, a que tem menos empregado, tem 95% de esquerda, é natural que tenha um viés Mas de, o, de fato. O, o, o Igor. O Igor. Isso é uma bobagem. Não é, cara. Ó, eu vivi na pele aqui, pô. Como é que viveu na pele o quê? Ó, eu, eu, eu conversei com o Bolsonaro, né? Muita ah. gente foi contra, porque eles queriam que eu colocasse, eu colocasse o dedo na cara do Bolsonaro e fosse desrespeitoso com ele. Muitas pessoas queriam que eu fizesse isso. Muitas pessoas. Bonito, eu... Então eu te vi no My News. Eu participei seguida. do My News. Uhum. Eu te vi no My News em seguida. Que é do ponto de vista intelectual mainstream, minha amiga Mara Luque, a uhum. época o, o querido Tebit também estava junto, que aliás deu entrevista aqui. Você uhum. é, foi lá. Você não foi malhado em lugar nenhum da grande imprensa. Ah, qual é, Reinaldo? Não, não. Quem foi que malhou? O Globo quase me matou, pô. A Globo, foi? o próprio UOL, etc. Uh, vocês do Globo. Eu depois eu do te UOL? mando uns links. Vocês do Globo. Do... Não, não, eu, eu não vi nada de errado com a entrevista. Eu não vi nada de errado com a entrevista. Mas as pessoas queriam que eu fosse queriam, escroto. Queriam, queriam, queriam que. Não, é, não é que você fosse escroto. As pessoas queriam que você fosse aquilo que você não é e isso que eu estou dizendo não é nenhum demérito. Você não é jornalista. Não, eu sei que eu não sou. Inclusive, eu falo isso. Não, eu não sou jornalista. Não, não é uma conversa de jornalista. Você poderia aqui estar me apertando de um monte de modos que você não está. Você está preferindo bater um ba bate-papo. É porque essa é a essência do meu programa. Porque é a essência do seu programa. Então, assim, eu não cobrei de. Você viu que eu não falei nada. Eu, eu, não, eu não te critiquei. Ninguém, aliás, ele disse um monte de bosta no seu programa uhum. e depois ele rendeu merda para ele também. Sim. É, porque ele, onde quer que ele fale, ele diz bosta, não tem jeito. É, você <laughs> você não é jornalista? Você não tá aqui? Assim, sabe o que o jornalista faria me entrevistando? E estaria correto? Ia o pegar assim, atenção. Pegar o vídeo do dia X de não sei quem que escolhem bem o Lula, põe aí no ar. E agora? Só para te constranger. E aquele você, áudio vazado E com aquele Neves? áudio da Andréa Neves. Por que, que você está falando com a André Neves? Aí eu tenho que falar assim: não, só que o que eu falei com a André Neves é porque a gente estava falando sobre poesia. Que é de fato que a gente estava tá falando sobre poesia. Mas você é muito A Folha mitioso, fez né, essa não? semana uma matéria sobre mim e estava errado, que estava lá e depois é, Sobre mim, não, sobre o, a Jovem Pan, não uhum. sei o que, e citaram o episódio. Né? Vieram me perguntar, já me pode dizer, não falo, não falo desse patrão. Não falo desse patrão. Falar desse patrão, falar mal desse patrão, eu não conheço nada mais, eu não conheço nada mais Michuruca do que isso, sabe? Olha, sabe o que é que ele fez comigo, a porra? Ninguém faz nada comigo. Eu fui muito mais malcriado criado com o Tutinha do que ele foi comigo ao longo da vida e ele sabe disso, é verdade. Entendeu? Né? Mas é que você é uma essa postura é rara, né? É, mas é. Veja só. É... Vamos voltar. Você não tem obrigação de ser jornalista. Os podcasts não são. Eu vou fazer um podcast com um jornalista com um advogado. E eu, Por... provavelmente tem uma proposta diferente do meu. Ah, é outro. Uh -huh. É outro. As pessoas o cara... acham que podcast tudo é a mesma coisa? Tudo é a mesma tem a mesma? Se o cara quiser ir. Vai ter de saber que eu vou fazer cobrança para ele. Estou uh -huh. falando aqui, que eu tenho uma macharia que fica aqui, tá, gente? Vocês não sabem. Pior que hoje tem, meu monte de. Galeria né? de macho do, do, do Igor aqui. É. É... Mas <laughs> eu sou o Maria daí Parece também. um vestiário. Isso aqui. Eu estou vestido, mas é, sabe como é, né? <laughs> Depois da meia-noite, fica. O... Então eu vou fazer cobrança de jornalista. Eu vou estar com um jurista, um baita jurista. Vai ter, vamos falar com pessoas. Que um pouco transito nesse universo Porque que é um universo que eu transito, uhum. né? Você transita em vários. Eu acho o podcast um. Puto, eu acho, eu acho o seu programa. É, eu acho, eu gosto. Eu, eu vim porque eu gosto. O negócio lá que teve com o Monark, isso em nada interferiu na minha escolha. Eu só não vim por causa da pandemia antes que vocês tenham me convidado. Eu sei disso. Uhum. Eu só você sabe disso. Eu só não vim por causa da pandemia, né? É, discordo aqui discordo e tal agora você está fazendo um bate-papo cara tem espaço para isso as pessoas gostam disso a conversa é boa eu não acho eu não acho que a gente esteja produzindo obscurantismo aqui tamo não não. Espero que não. Não, eu acho Até que. Até porque eu gosto de acreditar que a galera que tá. Assim, que a não nossa não. audiência. Aqui, tem, alguém, tem alguém vendo a gente, sabe? Eu imagino que sim. Tem? É. <laughs> eu, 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 eu gosto de acreditar que a nossa audiência, que, que, a, que a galera que assiste o Flow, é, eu acho que eu, eu, ao longo desses quatro anos eu tenho conseguido educá-los. É, porque eu já disse isso várias vezes, eu digo em quase todos os programas, que, cara. Não é porque eu falei que é verdade. Eu posso estar falando uma puta merda aqui. Eu espero não, eu... que vocês procurem eu que saber. Vo você não tem absolutamente, você não tem, não é rasgação de seda, você não tem uma abordagem autoritária, não tem mesmo. É uma abordagem, mesmo quando você. A gente vê que tem a coisa da contestação, mas você tem uma abordagem doce. agradar Muito doce, isso daí. Ó. De, do contrário, você levantaria é. embora. Porque assim, não, porque é que. Com o jornalismo, a contradita é o fundamento do jornalismo. E tem de ser. E tem de ser, porque você está lidando com questões que têm, é, assim, que têm a ver com a precisão, que têm. Não, eu venho é. para essa conversa sem nem ter certeza de quase nada. Agora, você vem para a conversa, nós, nós fazemos uma conversa aqui que é, de fato, uma, conversa, uma boa conversa de bar. Só que eu faço, não é da coisa. E eu já fazia nos Pingos dos Is que eu criei, e graças a Deus eu criei. Hoje os Pingos do Ziz estão em primeiro lugar, eu estou em segundo. Eu criei o primeiro e o segundo lugares do rádio brasileiro. Eu também. Entendeu? Então, acabou. É isso. Eu entendi também. Mas, aí, Se ele quiser contar piada, ele conta que eu não vou contar. Eu criei o primeiro e o segundo lugares. Do Rádio Brasileiro. Ele está falando porque o Podipá já trabalhou aqui também. Tá? Ah. Por isso que ele está falando isso. É isso, né? É. Entendi. Ah, então tá. Eu só achei que eu tivesse bebido demais. Né? Então, não. Os meninos estão falando. O porro bebe, ele não fica louco. Não, né? não fica. Não há a menor chance. É... Eu criei o primeiro e o segundo programas mais vistos. Mais ouvidos. E vistos também. Né? É... Então, e eu fiz isso com descontração. Com a diferença, veja só. Eu tenho uma obrigação que você não tem. Eu acho que você tem várias obrigações que eu não tenho. Isso. Primeiro, eu estou numa concessão pública. <laughs> você sabe que se eu fizer uma grande merda na Band, pode suspender a Band, tirar a Band eu do sabe, ar? sabe, sei. Você não. Você não. O máximo que vai fazer, eu vou destruir a vida de 100 pessoas. Isso. É. Entendeu? Você não pode. Você não pode ser tirado do ar. Ah, vão te cancelar. Mas você não vai ser tirado do ar. Se eu fizer uma grande merda, eu vou, hein? O YouTube me tira do ar. Não, o YouTube te tira, mas você pode, entrar, você pode ficar no ar por outro canal. Eu estou dizendo assim, o Estado tá, é o YouTube. É verdade, tá. É uma big tech. Não é o Estado. Tá. A rádio é o Estado, eu posso chegar lá e falar, não. É verdade. Eu tenho o escrutínio dos meus pares. O que é o escrotinho dos seus pares? <laughs> Essa é uma piada que eu fazia numa revista que eu trabalhei, né? Que um, tinha um rapaz que falava o escrutínio, eu dizia assim, sim, o escrotinho de quem, né? Eu tenho escrotinho dos meus pares, o escrutínio dos meus pares. Se o jornalista ficar começando a falar bosta aqui, dados errados, não sei o quê, eu caio em desgraça. Que bom. E eu acho isso bom. Mas você, é você não cai porque você não está aqui. Você está batendo um papo. Você Está batendo um papo. O papo do bar. Você pode falar coisa errada. O jornalista não pode. O papo do bar pode. O que é que eu faz, O que é que eu fiz nos dois programas que eu criei? Eu tentei dar um sotaque. e tentei não. Eu consegui dar imprimir um ritmo de fala, de conversa porém trabalhando com dados rigorosamente apurados. Como eu tenho memória muito boa, isso me ajuda. Porque uma vez que eu contabilizei e tal, ela vai aparecer. Então, isso me ajuda muito. Né? O podcast não precisa disso, mas eu não acho isso um problema. Sinceramente, você não se vende como um podcast jornalístico. Nunca, nunca se vendeu. Né? É um bate-papo. E, às vezes, se colocar como aquele que realmente não sabe o que você finge, às vezes... Mas eu sou bom nisso, hein? É muito bom. <laughs> muito bom. É um talento isso. É um talento. É, porque eu falo para os caras que eu sou um especialista em qualquer coisa por dez minutos. Isso. Você... você... Não, e às vezes você sabe do que você está falando, mas você finge não. Você, ah, tal... Isso também é um talento. E... e, e... E, porra, e eficaz, né? Olha, olha o que vocês conseguiram nesse tempo. E amanhã vai ter um monte de falando, tá vendo o Reinaldo pagou mal maior pau pro Flow e tal. É isso. Agora, só que deu uma coisa... Eu, tô, eu pago o maior pau agora, pro é da coisa também, você, todo dia. Você, a questão é, eu cheguei a um ponto, definitivamente, em que eu realmente não dou bola pra isso. Eu não sei se você já me viu, eu fazia isso na Jovem Pan, eu já fiz isso na Band News. O cara começa a encher meu saco e falou: Meu, o que você está fazendo me vendo? Vai embora. Eu não gasto meu tempo com gente que eu desprezo. Eu Bom. também não. Então vai se fuder, então vai ver outra coisa. Ainda é, mais nesse Por, mar de porque, conteúdo que porque, a gente cara, tem. você né? está assim, na internet, tem milhões de coisas. Você está vendo o meu programa, você veio aqui para me xingar? Que a maluquice de quem no, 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 no Twitter vai te xingar. Ninguém gosta de mim no Twitter. Porra, o que, que esse merda tá fazendo? Ele tá me acompanhando para me xingar? E eu não xingo ninguém no Twitter, porra? Porque eu não, eu não acompanho gente que eu desprezo? <laughs> Olha, eu acompanho, cara. Não, não. Acompanhar que eu digo é assim. Não, não. Eu, eu, o Bolsonaro, eu tô lá. Eu... Não que eu despreze o senhor, veja bem. Ficou parecido, Reinaldo. Pareceu. <laughs> Ao longo do programa. Ficou parecendo. Não que eu despreze o senhor. Mas eu, dizendo, eu não vou entrar lá para assim, é, mas você. Você imaginou? Que mico que é, é isso. É um mico mesmo. Que mico, é. cara. Que mico. É. Se eu puder falar, legal, é isso aí, tá ótimo, tal, eu falo, senão não. Fico na minha. Concordo. Não é, aquele é, que as pessoas pensassem mais assim. Ô Vitão, tem mensagem para nós aí? Deve ter, né? Pra caralho, quer dizer que tem bastante, é isso? Ah, Olha, sim, ó. um amigo que eu adoro falando, tô vendo o Flow, excelente. Se ele tá falando que tá excelente, mas ele disse, o Igor está bem, você está péssimo. <risos> <risos> Puta, os, meus amigos, é, os meus amigos são foda, cara. Eles... Ó, não deu tempo da de gente comer aqui o. Não deu, mas... eu tô com a batatinha. Mas tá é batata. porque o papo tá incrível. Mas, ó, queria mandar um salve aí pro Netão Bombi. Tá muito um salve chato, salve ó, ó legal legal a molecada, cuecada que tá vendo, tá muito chato. Não? Tá na hora. É. É. Tá gostando, Brunão? Gostando. Brunão nunca fica aqui para lembrar, só para. O CEO tá falando que tá bom. Esse é o CFO. CFO. Ah, CFO. ah, eu entendi que era o CEO. O CEO não. tá em casa. É, é claro, né? É. Eu também, que ideia. <laughs> Reinaldo estúpido, idiota. Deixa eu ver aqui o que, que tem de mensagem pra gente. Tem algum vídeo, Vitão? Tem. Porra, essa tá batata, essa batata no murcho, é boa. Boa demais. Quer fazer merchan, não? Cara, é porque o Netão é nosso amigo, na verdade. Hum. Ele mandou isso aqui na faixa pra gente porque ele gosta do Flow. Então, porra, Netão, obrigado, você é foda. Ele Olha... mandou, inclusive, num restaurante que é longe pra caralho. Ô, Netão, sua batata é muito boa. Anuncia, não é da coisa. <laughs> é, tá abrindo aqui na região, né, na ZL. Né? Tem Já tem duas em São Paulo. Então, se você estiver perto aí, abrir o iFood, tiver netão, pode ir com segurança, cara. E, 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 é, é verdade, porque é gostoso mesmo. Vai, tá com o vídeo aí do cara. Vai falar de tatuagem? Não? Tá. Salve, salve família. Seguinte, pra mim, na minha opinião, desigualdade não é problema. Problema é pobreza. O Estado, ele não pode controlar talento esforço. E sorte. E isso gera desigualdade. Só que no Brasil, como é que a gente mata a pobreza? O que seria o ponto central para a gente acabar com isso? E isso iria nos direcionar em quem votar também. O que, que você acha sobre isso? Eu, eu tenho. É ele? Esse daí é o Henrique. Henrique, nós já passamos por isso. No Estado não tem que cuidar de talento, de sorte, de nada. Henrique, meu pai, minha mãe era empregada doméstica e meu pai tocava mal de caminhão. Não vou ficar aqui contando alguns dos meus atributos, porque eu não gosto de deixar os machos do vestiário com inveja. Mas, veja só, a exceção não é a regra. Voltamos à tese já esposada aqui de que governos governam para a média. Não é? Então nós precisamos ter alguns programas que incluam os pobres na economia, para que uma vez incluídos a gente possa ter dessa massa de pobres que entra né, o produto desse aprendizado que vai ser gigantesco, porque é uma massa gigantesca. Como é que é o nome dele? Desculpe. Henrique. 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 Henrique, quando, num país rico como o Brasil, você fica sabendo que 50% ganham até dois salários mínimos, você acha, Henrique, que isso tem alguma coisa a ver com talento ou outra coisa qual sorte ou não sei o quê? É claro que não, né, Henrique? Henrique, justamente porque a sorte a é sorte, a sorte não é administrável, vou falar de novo. Ninguém administra a sorte. Né? A sorte, Henrique, vai ver qual é a imagem da sorte, qual é o ícone da sorte. A sorte é a roda da fortuna. A roda da fortuna é imponderável. E aleatória. Nós... E aleatória. Nós não podemos ter um governo que lide com a roda da fortuna. Hum? Mas o que, que tu pensas sobre a ideia de que o problema não é a desigualdade, sim a pobreza? Não, não isso é uma tolice. É, no seguinte sentido não estou dizendo que você fale, falou uma coisa tola né? ou que você é tolo não, melhor ainda você não é tolo mas o que você falou uma tolice é, isso despreza uma questão essencial da economia nós estamos lidando com uma grandeza fixa se a desigualdade é muito grande não tem como essa grandeza fixa numa desigualdade muito grande não estar tá produzindo injustiça Henrique Henrique né? Henrique, não tem jeito. Entende? A, a, a economia não é uma grandeza abstrata. A, a, a economia. Você pode não saber o X, mas ela é um X com valor. Né? Se essa desigualdade é brutal, evidentemente você está tendo é, iniquidades. Não é? Daí que os países, por exemplo, nórdicos, que a extrema-direita, tá rejeita a extrema-direita. A, a Noruega o fim do mundo. A Noruega, assim, a Noruega é, o, o, é uma pressora. Né? A Noruega, a Suécia... Acho cuja eu... riqueza vier, veio da, da, da exploração da África. Não. Pode até ter vindo na origem, mas aí você pode falar também que o Portugal teve a grandeza original vinda do Brasil e Portugal hoje não é nem a Noruega... Nem a Finlândia, nem a Suécia, nem nada. Uhum. Né? É, na verdade, hoje, a riqueza da Noruega vem do petróleo. É que eles souberam criar né, o fundo que eles criaram e, com isso, eles garantem o bem-estar da população. Mas tem a escolha pelo bem-estar. Né? Agora, você não pode falar, num país que tem alguns bilionários que nós temos, com a riqueza que nós temos, né, em que é, 50%, pelo menos ganham até dois salários mínimos, né? que o problema aqui é apenas uma questão de talento e de sorte. Não é uma questão de talento e de sorte. E se a gente conseguir incluir essas pessoas na economia, nós teremos, sim, nós vamos gerar valor com isso. O problema são aqueles que hoje estão excluídos da economia, o Henrique, e que têm um custo também, porque essas pessoas têm um custo. Elas têm um custo para a saúde. É uma burrice manter essas pessoas na condição claro, é claro que é uma burrice. Com é uma certeza. burrice econômica. É um desperdício de potencial É uma potencial burrice humana. econômica. É uma burrice econômica. O problema é, assim, é, e eu não estou demonizando o Henrique, acho a questão dele importantíssima, é, o problema é que, é, mesmo os liberais brasileiros se deixaram contaminar um pouco por essa ideia, que é correta, veja, ela é correta do ponto de vista do indivíduo, ela é correta. Que existe uma certa aleatoriedade. não de... Aleatoriedade no seguinte sentido, Igor, ela não é determinada por algum mecanismo empírio que cai do céu. Não tem um mecanismo empírio Não caiu do céu o Igor, pardo, ter feito essa porra toda que fez. Não fiz sozinho. Sim, mas você estava entre eles. Tava. Você estava entre eles. Ou o Reinaldo. É, ter vindo de onde veio não é assim uma coisa maravilhosa ser quem sou mas também não é um lixo tá, tá bom tá, tá, tá mais ou menos é... veja eu não posso transformar essa coisa que é faz parte da aleatoriedade e é e é isso mesmo eu não posso transformar isso em uma regra não posso transformar... um monte de amigos meus morreram foram mortos pela polícia amigos de infância porque e, e, tem preto tem mas tem branco também porque eu não morri aí eu poderia ser sabe que é Igor é que quando eu estava na quinta série a minha professora me deu Cecília Meirelles para ler e como eu era gordinho de óculos ruim de bola para caralho eu tinha que ficar lendo em vez de ficar jogando bola porque ninguém queria jogar bola comigo eu era o último a ser escolhido não jogar bola para mim foi um ativo. Agora eu tô falando sério. A nossa história então é parecida. Então. <laughs> veja só, não saber jogar bola para mim e ser míope pra caralho, que eu tenho 17 graus de míope. Eu sei que não parece porque esses óculos não são feitos neste mundo. Não conseguir jogar bola, ser ruim de bola para mim foi um ativo. Todos os amigos que eu invejava jogavam muito bem. Para mim foi um ativo. Eu vou transformar isso... Você entende o que eu estou chamando de aleatoriedade? Claro. Eu vou transformar o conjunto de variáveis que são absolutamente excepcionais, que me fizeram... Se você falar assim... Ah, mas você... Eu noto que você fala disso com certo orgulho. Claro, sou eu. Eu poderia ter sucumbido. Você também. Entendeu? Não sei se você vem de uma família rica, mas não... Não. Acho que não. Pardo que não veio de família rica... Poderia ter sucumbido, milpe, meio tonto, que não veio de família rica, poderia ter sucumbido. Não sucumbimos, estamos aqui conversando. As variáveis que nos fizeram são generalizáveis, que é outra coisa importante na ciência. O pensamento científico hoje está em crise no Brasil, em crise não, em, deca... em declínio em razão desse idiota, né? É pelo menos para a população. Essas as condições que nos fizeram são generalizáveis? Não, cara, não. Não é porque me fizeram e me beneficiaram que eu vou dizer que elas são generalizáveis. Elas não são. E nem precisa ser muito inteligente. E as que te fizeram também não são. Agora, políticas públicas têm de atender um grupo de pessoas generalizável. Porque é dinheiro público, é dinheiro de todos, que tem que estar voltado para essas pessoas. Para que o Brasil saia dessa condição de atraso. Para que a gente não precise depender, Henrique, da sorte, do talento individual só. Porra, todo preto é Pelé, cara? Não. Todo branco é Pelé? Também não. Porque Pelé é Pelé. Só que o Pelé preto que virou Pelé não pode ser tomado como parâmetro dos pretos, porque senão você está fudido. Todo preto está fudido. Se todo preto tiver que ser Pelé, ele está fudido. Mas se algum branco tiver que ser Pelé, ele também está fudido. Sim. <laughs> Porra, não entender isso... E às vezes eu acho que a direita não entende isso. Não entende esta questão fundamental. É da minha mas, mas vez Assim que... como eu disse, todo branco tem que ser Tom Jobim? Não! Porque se todo branco tiver que ser Tom Jobim, já se fudeu, não vai ser. Não vai ter mais, inclusive. Olha ah. que coisa triste. Não vai ter mais Pelé. Nem para preto, nem para branco, nem para ninguém. Acabou. Chega, acabou. Não vai ter. Não vai ter mais Tom Jobim. Acabou também. Você consegue ver nesse mundo? Eu consigo. Mais triste, mas eu consigo. Não vai ter outro Igor, não vai ter outro Reinaldo. Eu é sei assim a vida. É mais fácil ter outro Igor do que ter outro Pelé. Não, Reinaldo é uns 500, imagina. Tom Jobim, Pelé não vai ter, né? Pô? É, não tem como. O WF River mandou aqui, ó. salve, salve família. Grande tio Rei, você debateria as decisões do Moro com ele próprio? Pelo que eu sei, Dallagnol já até te processou. Mas por que você acha que Moro se cala diante de tantas críticas que você faz a ele? D'Alanhol. Abraço de Nova York. Vou fazer uma graça, Dallagnol. É interessante como. Vou, fa vou, fazer, vou, fa vou fazer um certo suspense aqui, acendendo um cigarro, assim, uma coisa meio Humphrey Bogart. Hum. Professor e perdeu. Você <laughs> faz um corte só com isso que eu vou fazer agora? Olha Como aí, Acriano. Quem é? é a... Ah, é você? É os <laughs> o, o cara ficou quietinho ali. Quer não, falar? ele fica aqui vendo pra poder. Qual Tem o nome que, dele? Dá eu um filho. Acriano. Ah, você é o Acriano? Já ouvi falar. Bonitinho, né? Olha lá. Bonitinho. É, não, não. É. <laughs> sofreu no vestiário. O <laughs> Sérgio Moura, a criança. Ah, Impressionante como, não sei se é tão impressionante assim, mas assim eu fiquei, eu fiquei impressionado. Vai. É. Como você acertou que eles de fato se tornariam candidatos. Lembra disso? <laughs> Lembra eu falando lá atrás? Eu to... eu me fodia, cara, eu apanhava. Eu saí da jovem pan, bra... uma das razões foi essa, mas também tá bom demais tu tinha. Love you, tá, querido? No, no. Tudo bem. Né? É, olha aqui. Sérgio Moro. Olho no olho, hein, Sérgio Moro? Eu o desafio a dizer em quais páginas da sua sentença estão as provas da denúncia que o Ministério Público ofereceu contra o Lula. Eu faço esse desafio em Todos os lugares e você nunca aceita, estou fazendo aqui no flow. Eu não quero saber o que você pensa do Lula. A sua opinião sobre o Lula não me interessa, como não me interessa a sua opinião sobre coisa nenhuma, porque você é chato, é aborrecido, é meio burro. Isso eu não quero saber. Eu, eu quero disse. saber em quais páginas da sua sentença. Me deu, me deu o número das páginas, porque eu tenho sua sentença, eu já li, reli com sacrifício porque você escreve mal para caralho. Você escreve muito mal. Como é que tu explica o fato ah. dele então, ter sido se é, condenado em duas Eu quero saber. Eu quero saber em quais páginas estão as provas. Da denúncia, não aquilo que você diz que é prova. Prova da denúncia. Você não vai dizer porque você não apresentou. E agora vamos à pergunta do nosso Igor pertinente pergunta de jornalista, que é aquela que busca deixar o cara numa situação difícil. Não, eu tenho certeza ah, que você é, sabe. Claro pô. que eu sei. Ele foi condenado é, em duas instâncias e uma especial. É, é, Dá para dizer que foram três. TRF4. Senhores do TRF4, três desembargadores. Vocês três. Eu faço, me, eu faço o mesmo desafio. Eu não quero saber o que vocês pensam do Lula. Eu quero saber em quais páginas... Vocês também nunca me disseram, porque eu já fiz esse desafio também. Em quais páginas vocês acharam as provas? pessoalmente, eu não sou advogado. Que não existem. Eu não sou. O mesmo juiz, vale para o STJ. Mas assim, é, é a sensação que eu tenho e talvez seja uma sensação que que acabou, é, que eu acabei tendo por conta da cobertura da mídia e por conta de tudo que aconteceu. Mas eu tenho uma sensação que essa história é muito esquisita. Assim, o lance. Por que que o Lula estava ali na porra do triplex? Eu concordo, assim, eu até entendo que assim, não é uma prova, eu entendo todo o teu cuidado com o devido processo legal e tal. Não, mas não transforme isso num beletrismo do tio Rei, uma frescura, quase. que Foi o que você acabou de fazer, assim. Ah, o seu devido. Cuidado com o devido processo legal. Vocês viram o que ele fez, né? Ai, você... <risos> <risos> não sei. Assim, o lance do o lance Não, querido, pedo, mas eu vou no, no bagulho. Não, eu irmão. vou. Não, mas eu vou ser mais preciso com ah. você. Onde é que o Moro foi trabalhar depois que, ele, que o Bolsonaro deu um pé na bunda dele? Porque ele, ele, depois de ter feito o que ele claro, fez, ele claro. tentou trair o Bolsonaro, certo? Sim. Tentou me trair, pô. Eu percebi isso daí. Mas o mais gostoso é que eu escrevi um texto dizendo, Bolsonaro, eu tenho esse texto, vou te mandar. Dizendo, Bolsonaro, espera um momento que o Moro vai tentar te trair. E ele tentou trair o Bolsonaro botou ele para fora. Ele foi trabalhar onde? Você lembra? Numa das empresas... Álvares é. e Marçal. Álvares e Marçal, isso aí. Álvares e Marçal. Né? Ó, Criano, você viu como eu não perco a memória? Né? Ele tá me dando o swing, ele achando que ah, a hora ele perde a memória, eu não perco. <laughs> ele foi trabalhar na Álvares e Marçal, não foi? Foi. foi. Álvares e Marçal fez a recuperação judicial de várias empresas, entre elas da as Odebrecht, em... sim, as empresas que estavam que foram e da OAS, que foram as. Os Segundo a OAS, os... o, a... o triplex do Guarajá já pertencia a quem? Aliás, não é do Guarujá, é de Guarujá, porque Guarujá não tem artigo. Saiba, é de Guarujá. Acabei de aprender. Isso, Guarujá não tem artigo. É. Nem Angola. É Exatamente, de Angola. Álvares é... de Marçal, que fez a recuperação judicial do Odebrecht, diz o tempo todo que aquele apartamento pertence a quem? A OES. Nunca foi do Lula. O Sérgio Moro, Preste atenção, porque assim, isso que eu vou falar do Sérgio Moro era para ele, ele entrar embaixo da cama e ficar lá comendo pastel com a conja e nunca mais sair de lá. Né? Mas como ele é cara de pau, ele sai. Cara de pau com todo amor, claro, o, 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 o Sérgio Moro. Sempre, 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 Alves e Marçal disse, esse apartamento pertence ao OAS. O Sérgio Moro ignorou o que disse Alves de Marçal, que fazia a recuperação judicial da OAS e disse que o apartamento pertence ao Lula. E condenou o Lula com base no pressuposto de que o apartamento pertencia ao Lula. E Alves de Marçal, professor agora, Alves Marçal dizia mesmo alunos que pertencia a quem? OAS. A OAS. Mesmo assim, o Sérgio Moro condenou. Tá, eu e o Sérgio Moro foi trabalhar para quem depois? Para Álvares e Marçal. Pra Álvares e Marçal. Ele foi trabalhar para a empresa cuja certificação ele desprezou. Hã? Por 4 milhões de reais em 9 meses. Não é, Sérgio Moro? A grana, hein? Ou, sobretudo, para não produzir nada, né? Ele produziu o que nesse tempo? O que é que tem dele nesse tempo? Bom, mas você há de convir que é muito estranho. Todo... Essa história é muito estranha. Claro que é muito estranha. Eu, eu acharia mais estranha, senhor Igor 3K. Por que, que é Igor 3K, que eu não entendo nada ah, de bem, jogo? Irmão. Não tem muito a ver com eu, jogo, não, não Não me deixa ver... esquecer, porque eu quero tem voltar ver, ao ponto. Tem a ver com, com, com palavrões e, e história no YouTube. Você quer que eu te conte, cara? Não entendi porra nenhuma, mas tá é claro. bom, vamos lá. Pelo menos esclarece. Quando, quando, quando eu comecei na internet em 2014. <laughs> não, nem daria pra entender. Vocês iam entender se vocês tá, vamos não. Vamos lá. Né? Eram eu, eu e mais dois irmãos. Nosso sobrenome é Coelho. Então o nome do canal era Três Coelhos. É. Só que, pô, é, depois de um tempo, os meus irmãos é, saíram e eu fiquei de frente do canal fazendo gameplay, joguinho com os meus amigos na internet. 2014. Aí. Cara, uma hora você me ensina isso, eu sou um demente completo. Eu pelo menos quero saber o que é. Não quero aprender a jogar. Tá. Depois me ensina um pouco. Tá, desse tá mundo. bom. Tá, é, é. <laughs> e aí a gente fazia vídeos de jogos e eu, como bom carioca, era bem palavrudo, falava muito caralho. E aí já tinha o, o a galera que acompanhava, eles já me chamavam de em vez do nome do canal era três coelhos, em vez deles tinha um fake que era o três caralhos. E aí quando eu fiz 100 mil um escrito, fake de personagem de jogador. Um que... fake, um fake de tipo na época a galera fazia conta no YouTube e eles colocavam o nome da conta como se fosse um fake seu. Pra ser engraçadinho. Então, em vez de ser três coelhos, era três caralhos. Era alguém com essa conta de três caralhos. E aí ficavam me sacaneando, não sei o que, meus amigos começaram a me chamar de três caralhos. Não sei o que. até hoje tem uns que chamam ainda. de Qual é três caralhos? É, e aí, quando eu fiz 100 mil inscritos, a gente pode receber uma placa do YouTube. <laughs> três eu... caralhos embrocháveis, né? Absolutamente <laughs> imbrochável, os três. <laughs> aí é... eu falei, pô, vou colocar. O que você vai escrever na tua placa do YouTube? Eu, pô, vou colocar, Igor, três caralhos. Porque como me chamam. Aí os caras, porra, pega mal isso aí, hein? Eu acho que o YouTube não vai ah. gostar, pode ser ruim aí, de uma maneira geral. Aí eu, tá bom, então vai ser 3K. Aí ficou 3K. Mas 3K é, é, é uma corruptela de três caralhos. Absolutamente surpreendente. Eu falar assim, porque K fica, é, é um pouco, o povo usa pra mil, né? Eu falo, uh -huh. eu falo mas por que que é, Igor, 3 mil? O que será que é ah, isso? Ah, tem gente que fala, tem não. No, os caras que me odeiam na internet falam que é 3K porque é de KKK Ku Klux Klan. Chegando nesse ponto. É. Imagina, ia ser a primeira vítima. Negão vai... Exatamente, cara. Por isso que é absurdo. <laughs> Negão ia ser queimado na primeira. O... Então, vamos lá. Você falou assim, mas não é muito estranho? É muito estranho. Muito estranho, muito estranho. É, não. É, sim. Não. É porque, assim, faz parte da, do, do. Eu processo acharia. Da produção, eu Fingi que não é meu. Eu acharia. Não, mas não é. Não, a questão não é CTF. Eu acharia muito estranho ah. se eu não tivesse escrito desde 2015 que o Sérgio Moro não era o juiz tá. dessa questão. É, nisso aí a gente concorda. O juiz dessa. E eu, eu, eu insisto nisso, né, que eu quero que o povo registre bem. Eu dei o primeiro pau na Lava Jato em 2014. Ela foi criada em 2014. Então tu fala do mal da Lava Jato... No fim de 2014 eu já dei um pau. Uhum. 2015 eu disse, o Sérgio Moro não é o juiz. Ele é um juiz incompetente. Incompetente quer dizer que não era o juiz... Ele não era o juiz da causa, porque a questão do apartamento dizia respeito a São Paulo. Né? Ele puxou para ele, e quando se teve acesso à Vasa Jato, e eu participei do consórcio, é, ficou evidente né, que ele manobrou para levar a questão para Curitiba porque ele tinha uma agenda. Juiz não pode ter agenda, senão é muito perigoso. Não tem nada mais perigoso do que isso, considerando as garantias que o juiz tem. O juiz é inamovível, você não pode transferir o juiz, o juiz não pode ser demitido. O juiz não pode ter nem redução de salário. Quando todo mundo tem redução de salário, eles não podem ter. Né? Então o juiz tem garantias que nem mais ninguém tem. E que eu acho corretas um juiz ter. Mas um juiz não pode ter agenda, cara. Não pode ser parcial, etc. Não pode ser parcial. Porque senão. Veja só. É... Nós temos. Eu moro em... Você mora em prédio? Não, eu moro numa casa. Em uma casa. Eu moro em prédio. Mas eu tenho de ter expectativas de direito e de coisas combinadas. Eu tenho de saber que eu vou chamar o elevador, o elevador vai chegar, que alguém limpou aquilo porque foi combinado, porque foi pactuado, que o cara vai abrir o portão para mim, que não sei o quê. Então, até com o seu porteiro, você tem expectativas de direito. E, da, e, e, do, e daquilo que foi pactuado. E quando você vai sair na rua, não vai passar um cara e vai dar um tapa na sua cara porque você usa óculos, porque você é pardo, porque você tem barba, porque você é careca, porque você usa boné. Quando um juiz é parcial, ele macula a essência da vida civilizada. E ele era parcial. Ele foi parcial. Ele confessa isso agora. Ele tem dito, ele está agora rastejando para ter o apoio do Bolsonaro. Ele tentou trair o Bolsonaro, Bolsonaro sabe disso, botou ele para fora, porque ele tentou ter o controle, via a Polícia Federal e outros órgãos, tentou ter o controle da vida da família Bolsonaro. O Bolsonaro percebeu, botou ele para fora. Né? E agora ele está tentando rastejar para ver se consegue o apoio dos bolsonaristas no, no Paraná, para ver se vence o Álvaro Dias, para ver se se torna senador. E ele diz o tempo todo que ele é essencialmente antipetista desde sempre. Ele está confessando agora que ele era desde sempre parcial, que foi aquilo de que sempre eu acusei. Veja só, é, se você me falar assim, é, Reinaldo, você acha que o Lula roubou ou não roubou? Eu nunca falo se eu acho que o cara roubou ou não roubou de ninguém, nem da família Bolsonaro. Eu exijo. Que os juízes se comportem com independência. Ele não teve. Você acha que foi fácil para mim o PT me enfiando a... a saroba no meu. <laughs> pegar a sentença e falar não tem prova? E eu acho engraçado que alguns vagabundos, porque tem, tem, tem muita gente vagabunda, né?, falam assim: é, o Reinaldo, o que será que fez o Reinaldo? mudar e dizer essas coisas. Eu comecei a bater no Lava jato em 2015. O PT caiu em 2016, eu apoiei o impeachment. Vai ver, eu sou burro, né, cara? Vai ver, o bato no PT, 13 anos do PT no poder, aí o PT se fode, e eu começo a elogiar o PT. Ai, o PT me comprou, então vamos ver. Né? O PT me comprou estando fodido como estava. Quando o Lula recupera os direitos políticos eu bati no Faquin, O Faquin que foi que anulou os processos. Por que você bateu no Faquin? Porque eu disse, fez tarde. Fez tarde. Era para ter feito isso em 2015. Sérgio Moro nunca foi juiz desta merda. E se eu não puder confiar no judiciário do meu país, eu vou confiar na porra de quem? Se eu não puder confiar no judiciário. Se eu tiver um juiz com agenda, que depois vira candidato, eu cansei. Ô, Igor, se você me, me acompanha há algum tempo, quantas vezes eu dizia lá o, ju, o, o Sérgio Moro é candidato, o Sérgio Moro é político? Várias vezes. então ele o Dallagnol. E, ele e o Dallagnol. E me fudi, apanhei para casa. Perdi emprego por causa disso. Você quer saber? Ah, está reclamando? Eu tô orgulhoso pra caralho. que estou reclamando? Porra nenhuma. Ninguém vai me pegar nesse papel. Ah, eu sou vítima, eu não sou vítima de bosta nenhuma. Nunca fui. Nunca fui. Não me sinto nesse papel. Eu não quero o poder da vítima. Ah, e o poder de quem foi perseguido. Eu não sou perseguida, bosta nenhuma. Eu tenho, eu tenho, eu tenho, como, eu tenho como falar, eu tenho, eu tenho meus canais, eu tenho, eu tenho como me defender. Eu não jogo, eu não jogo na defesa, cara. Nunca joga na defesa. Não gosto eu de Eu não jogo. consigo acreditar que o Lula é de fato inocente. Eu consigo entender todas as ilegalidades que foram aqui Vamos falar e um tal. pouco disso, porque é importante? Vamos. Porque virou. Tem inclusive um debate aí. Lula foi inocentado, não foi? O Ciro adora fazer isso, né? Uh -huh. Você não foi inocentado. O Ciro é professor de direito. Ciro, uh, Ciro Gomes, de professor de direito para rábula, como eu, você né? sabe que eu escrevo prefácios de livros de professores de direito, né? Eu acho muito engraçado isso. É interessante mesmo, né? É, inclusive, eu, eu achei que você fosse um advogado. Não, eu sou formado em jornalismo e estudei letras. Eu estudei português e latim. É... O Lula é alguma coisa ainda mais. Livre do que inocentado. Porque inocentado passou por um processo foi inocentado. Não foi o caso dele? Não, mas o processo foi anulado. Teria que começar de novo? Teria de começar de novo se acharem alguma coisa por onde começar. Uhum. Não tem. Sabe por quê? Porque a Lei 12.850, que é a lei das delações, sancionada pela Dilma em 2013, em agosto de 2013, depois das jornadas de abril de 2013, daquele disparate das ruas. Ainda sou das... legítimo, vai. Uh... Aqui nós temos. Eu já participei de dois documentários sobre isso, hum. feitos pela direita, pela esquerda. É... Quem começou quem foi, pra... quem começou a ir para a rua em 2013 foi a extrema esquerda. Foi o MP. MPL, não MBL, do seu amigo Kim Katagui. Pior que ele é meu amigo MPL, mesmo. MPL, não. Eu não. acho que o principal defeito dele é ser político. Nem político. é pior, ele também foi meu amigo. É... É... Começou com o MPL Movimento Passe Livre. Eles, Sim. eles começaram. Começou no Rio. Começou no Rio, depois foi uma coisa em Florianópolis é. e fizeram uma coisa grande aqui em São Paulo. Eu morava lá na época. E começaram a escrever um texto sobre o socialismo da Catraca. Eu, como marxista, ex-marxista, uhum. quando eu li o socialismo da Catraca. <laughs> Se apaixonou. Eu tenho um livro inteiro dando um pau nas manifestações de 2013. Tá. Aquilo, aquilo é um lixo. Então você nem acha e... que começou legítimo. Já começou errado? Começou, né? começou com uma burrice. Uhum. Socialismo da catraca é uma burrice. Né? Uma burrice teórica. Uma burrice Eu também pequena, acho. Uma burrice é uma... Mas pelo menos é o povo aí, né? E eles começaram, não, mas nunca é o povo. Esse negócio de é o povo. que é o povo? Eu acho que deixou de ser o povo em seguida. O que é o povo? O povo, o povo as pessoas vão, fazem aquilo. É, é, não é só pelos 20 centavos. Ah, não, não, é só pelos 20 centavos, essa besteira. E em seguida a extrema esquerda perdeu as ruas para a direita. Sim. Né? rapidamente. Rapidamente, mas eu estou falando isso a propósito do eixo da conversa, que é a lei de que é 2850, que é a lei das delações. Tá. Essa lei é uma aberração. Provou-se Essa... uma aberração. Era desde sempre, você vai encontrar, pode procurar o que você acha, se não te mando. Você, assim, Reinaldo, prova que você atacou a lei 12850 e qualquer coisa, eu provo. É eu não duvido não. Assim como eu ataquei a lei 12846, que é a lei da leniense a lei da leniência que quebrou as empresas. A lei de leniência, é, o Ministério Público descobre um problema, uma merda qualquer numa empresa, essa empresa tem que fazer acordo, cara, com 800 entes do governo. As empresas quebram. Eu já tive tumores na cabeça, já tive aneurisma cerebral, então, voltei e meia, eu tenho que fazer exames de ressonância e, e, e tomografia. Né? Escapei de todas. Você vê que eu sou, eu sou pior do que os meus tumores. Vaso ruim não quebra. É, não quebra. E toda vez que eu estou fazendo lá, meus exames, assim, com a mãozinha aqui, ó, tá, pá, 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 aquela porra. Já fez ressonância alguma vez? É inacreditável o barulho que faz. Eu, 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 eu leio lá o aparelho Siemens. <laughs> Ou Siemens. A Siemens fez acordo de leniência em quase todo mundo, inclusive no Brasil. Quebrou? Não. E mais um monte de empresas fizeram. O que, é que a Lava Jato fez no Brasil? Quebrou o setor de construção pesada no Brasil. É uma das principais críticas. A Odebrecht tinha 180 mil funcionários, hoje tem 10 mil. O desastre que a Lava Jato produziu no Brasil é um negócio monumental, sob o pretexto de caçar a corrupção. Isso é mais ou menos como um bandido se acoitar numa escola? É, é, é um pouco assim, ó, o modo Putin de fazer as coisas que ele fez lá na Chechênia, quando os terroristas chechenos se esconderam numa escola e começaram a explodir tudo Sim. explode a escola, você necessariamente matará o bandido. Sim. Mais 180 criancinhas também. Foi o que Lava Jato fez no Brasil. Tinha corrupção? Tinha politizaram de tal modo o troço, sequestraram a imprensa, a imprensa fez um trabalho porco na Lava Jato, sem exceção, eu sou uma das exceções. Em todos os lugares que eu estava, eu a diverti para a merda que estava em curso, para a politização da operação, para um juiz que queria ser político, para um procurador que queria ser político. Apanhei para caralho e hoje o juiz é candidato ao Senado pelo Paraná e o principal procurador é candidato a deputado federal pelo Paraná. Desculpem, eu estava certo, caguei na cabeça de vocês, inclusive dos meus colegas que pagaram pau para Lava Jato e até brigaram comigo alguns, né? E não, eu não quero vocês de volta. Tchau, não quero, nem adianta insistir. Mas qualquer ponto. <laughs> O ponto é o seguinte: você perguntou, é. eu lembro perfeitamente o ponto. Você não acha que há alguma coisa de estranho é se verdade. você me perguntasse assim, não houve corrupção? Claro que houve. Agora, para eu derrubar uma presidente da República, para eu mandar um ex-presidente para a cadeia, eu preciso ter prova. O dia em que mandarem seu Igor 3K, 3 caralho, que é um agora. O dia que mandarem um presidente, um ex-presidente da República, à cadeia, e depuserem uma presidente da República sem prova, o Igor Traiscalho e o não, Reinaldo fudeu. Azevedo estão fodidos. É. Fudeu. Eu não quero esse mundo. Eu quero um mundo das regras. E comigo eles se fuderam, porque eles acham assim: só a esquerda falou mal da Lava Jato. Eu nunca fui de esquerda. E aí, para me fuder, fizeram o quê? Vazaram minha conversa com André Neves. O que é que tem na minha conversa com André Neves? Vamos procurar. A minha conversa com André Neves é o quê? André Neves falou: Ah, você viu uma matéria que publicaram dizendo que a AEST é uma conta secreta nos Estados Unidos? Eu li a matéria e falei: via uma merda de matéria porque não tem prova, não tem nada. Até hoje não apareceu essa prova, portanto eu estava certo. Outra, eu não me obrigo a falar bem dos meus patrões em conversas privadas. Todos os meus patrões saibam, eu tenho três agora. Eu não falo bem de vocês necessariamente em conversas privadas. Também não falo mal. Eu não me obrigo a falar bem do de patrão. Deve, eu deveria? Não. Não, né? Não. Não, não deveria, né? Eu não tinha nada. E a terceiro aspecto da minha conversa com André, nós estávamos falando sobre poesia. Eu estava discutindo com ela Tomás Antônio Gonzaga. Ela é mineira, entendeu? Culta. Tomás Antônio é culta, e na verdade nem era Tomás Antônio Gonzaga, Cláudio Manuel da Costa. Cláudio Manuel da Costa que é um poeta da inconfidência, não sei o quê, cara. É, né? Ela falou no Tomás Antônio Gonzaga, falou Cláudio Manuel da Costa tem coisas maravilhosas, que copiam camões. Aí fiquei lembrando a ela. Mas você né? sabe que, assim, é, é, voltando à centralidade da, do que a gente estava falando, você sabe que posicionar-se dessa maneira, a, muitas pessoas podem entender que você está defendendo... Ah, o Lula do ponto de vista político. Portanto, te colocando como um esquerdista, necessariamente. Estou cagando para vocês. Quem sabe de mim sou eu. Gostei. E eu vou sempre escolher o mal menor. Você entendeu o que eu falei? Não. Se não entendeu, também nem merecia a resposta. <laughs> tá, vamos para o próximo. Ah... ah. Ah, É, né? eu esqueci de falar do emblema olha lá, aquele ali, ó. É uma representação que o Lipinero fez de você. Ah, que bacana, gostei. Olha lá. É, é verdade, eu esqueci de falar sobre o um emblema no começo do programa. Você manda para mim depois. A gente manda, a gente manda. E Ô, minha mulher que tá assistindo, olha aí que bacana, adorei. E é, é totalmente de graça. Você também pode resgatar esse emblema, tá bom? Você só precisa ter um perfil na plataforma NV99. E é totalmente de graça. É, você pode usar pra completar sua coleção. na verdade, você deveria resgatar pra completar a sua coleção. Você pode usar pra adornar o teu perfil aí, deixar bonitão e mostrar pra todo mundo que Pegaram você tá aqui. até meu anelzinho ali, com o anelzinho. Não, o, o, o Lip é bom de detalhe, cara. O Lipe, adorei. Quando é adorei. uns caras com, com tatuagem, eles fazem tatuagem tudo certinho. E bom, para você que tá aí... E assisti... tem a coisa mania, eu essa mania. Uhum, uhum, uhum. é, se você quiser resgatar, isso daí é muito fácil. entrar em nv99.com.br barra resgatar e usar o código TIO REI, tá bom? É, só, só tem 24 horas para fazer isso aí. Depois a gente para de emitir e só vai ter acesso quem resgatou. Depois, você, Puta, ele sabe ganhar dinheiro. Ô, oh, gente boa, adorei. É... Aí, ah, é, isso daí é o Morris que eu falei no começo do Beto Carreiro, lá, o lance do Madagascar. <laughs> Os caras falam que eu pareço o Morris, que é esse cara aí que eu sou cabeludo pra caramba no corpo, né? Na cabeça eu tive que botar cabelo duas vezes. Não parece, não parece Morris. Tem gente que diz que eu pareço, hein? Todo mundo aqui, inclusive, Reinaldo. <laughs> mas tudo bem. Morris orelhudo, porra, você não é orelhudo? Não, mas é porque assim, se, se você. quando Não, você ah, tiver... não, eu tô falando do pelo no corpo, eu nunca vi ele pelado, pelo visto <laughs> todo mundo aqui <laughs> Quando tu tiver oportunidade de assistir o Madagascar, tu... parece mesmo aquela porra. Macriano, você que... viu que eu tô rápido aí. Ah. <laughs> é, o, o Acriano é manje de Igor peludo, né? Manjo, todo dia eu Ai, que bonitinho. O Maforte. RM. Não, RM Forte ou R. Maforte, sei lá, mandou tio Rei. O Moro já mostrou em que página da sentença do Triplex estão as provas contra o Lula. Se não, por que tanto mistério? A gente tava falando disso agora mesmo, né? É, querido, porque ele, ele nunca aprovou. Eu vivo fazendo essa cobrança para ele, mas ele foge. O Prefere... in... E aí é, é engraçado, ah, só, só um parênteses. Fica à vontade. É engraçado quando você faz uma pergunta tão direta como essa. Porque eu não estou fazendo uma pergunta misteriosa, estou. Tô... Me diga, qual página? Ah, página 200 e não sei qual é página. Em vez de responder, me xinga. É, porque esse cara que tá sempre me criticando, porque ele é amigo do Gilmar Mendes, ainda que eu fosse, diz a página. <laughs> tu é amigo do Gilmar Mendes, tu recebe dinheiro do PT também, né? Tá, também do PT. E antes eu recebi do PSDB. Não, agora eu recebo dinheiro do, do, do Bolsonaro. O Bolsonaro me dá dinheiro. Reza lenda. Só uma coisa, paga bem? <laughs> Caralho, eu não sei nem responder essa, hein? O, Bo o Bolsonaro, eu ia falar Bozo, desculpa. Mas se pagar bem, para pode conversar. Não adianta, não. Não aceitaria. Uhum. O Nando Moraes mandou salve pessoal. Tio Rei, gostaria de saber se o Lula voltar ao poder estará confirmada a volta do país dos Petralhas. E se você fará críticas a ele, é o estilo que você fazia na época do seu blog na Veja. E falando em Petralha, quero muito saber se você escreverá O País dos Petralhas 3. Se fizer em sim. É A chance é grande, hein? Vamos ver. <laughs> Vamos ver. Mas qual é o nome dele? É o Nando Moraes, né? É uma Nando coisa Moraes. certa, o Nando Moraes, depois você procura. Não pode alcançar os astros quem leva a vida de rastros, quem é poeira do chão. Caralho. Aí, olha. O cara é foda. O Giannichini. <laughs> Opa, o Reinaldo, é? Aí <laughs> meu, aí que eu meu, vou... meu, Deixa eu soletrar para você. J-H-A-N-I-C-K-I-N-Y. Ah, ele mudou um pouco. Hum. Giannichini. Hum. Realmente temos que observar o fato que javali... Okay? realmente temos que observar o fato que já valia, vírgula, tem mais BO no MT, no Mato Grosso, vírgula, as armas aqui teriam duas funcionalidades, ponto. Caça de cateto e segurança em fazenda, mas também temos a violência na cidade, por que não deixar termos modos de defesa? Falta mas também falta logística de liberação. Ô querido, autodefesa, uma arma até pode ser. Embora não seja recomendável, e há sólidos estudos a respeito. O Jair Bolsonaro liberou seis. Eu já falei isso aqui hoje. Se a é minha memória não falha. Não falou, falha, falou, né, Adriano? Já falei, não falei? Falou. Oh, você vê, Adriano, com a memória, não falha. Não é o swing que faz a diferença. O Nando Moraes manda aqui, ó. Gostaria de saber do tio Rei... mandou mais uma. O que ele acha da Jovem Pan hoje em dia? E a opinião dele sobre seus ex-colegas, Augusto Nunes, Marco Antônio Vila, Joyce Hasselman e Diogo Mainardi. Abraço, sou fã de todos vocês. Saudade do blog na Veja quando você chamava o Lula de apedeuta. <laughs> Queridos, é, deixa eu dizer uma coisa, eu tenho um lema que é o seguinte: se eu não puder falar bem de alguém, eu também não falo mal. sendo, Tendo sido amigos meus. Né? De novo, tendo sido amigos meus, se eu não puder falar bem, eu também não falo mal. Tá aí a tua resposta. O Zero mandou aqui, ó. Salve, salve família. Tio Rei, não, sa não saia daí sem tomar o melhor uísque do Igor. Dê prejuízo. Não, eu tô pegando o melhor, eu tô dando prejuízo desde a hora que eu cheguei, cara. <laughs> um dia tava eu escutando. E ainda, vou fazer, e ainda vou fazer uma carta aqui, porque não tem single aqui. Eu quero fazer uma denúncia. Vamos resolver esse problema. Próxima Só vez tem blend. Não tem single, e eu preciso fazer uma lista de singles para ele, porque tem alguns singles excelentes, mas barato até, do que esse swing da Johnny Walker aí, que é bom também. Né? Tem o single da Jack Daniels. Né? Oi? Ah, não, mas é o single... Não, mas aí não é o whisky, né, cara? Aí é esse negócio de milho que os americanos fazem. Não... É, né? Eu concordo. É, né? Eu, nem sou, eu nem sou muito do, do destilado, não, mas... O, o whisky é de cevada, cara, de milho. Essa... Eita. Qual que é o whisky que tu gosta de tomar, cara? O melhor uísque é o Glenfiddich 15 anos. Tá. Tu manja esse? É escocês, né? Escocês. Scott. Glenfiddich 15 anos. O Old Cask, que é um... Que é um... Que é um, uma garrafinha com rótulo marrom. É, isso. é meio triangular. Isso. Toda garrafa Glenfiddich é triangular. E vinho, tu manja? A minha mulher manja muito. Eu... Eu gosto, em casa é assim, ela vai, pega o vinho, eu vou, pego o uísque. Ela, ela conhece muito vinho. Eu até, alguma coisa, sei lá, o negócio das uvas, no caso da Itália, das regiões, né? Porque as uvas Não são as Eu um pouquinho. Mas bebida, a bebida fermentada me faz mal, cerveja é? me faz mal. Destilado tá. eu posso tomar o barril. Tá, no então seguinte, já sei quem vai tomar o hidromel. <laughs> Amor, você vai tomar hidroma. É, o, o vinho é. é, é eu sei um, uns nomes aí de uns convidados que vem aqui de vez em quando recomendam ou trazem. O Álvaro Machado diz, inclusive, de vez em quando ele vem aí e traz. É, um dos meus favoritos é um tal de Alma Negra. Mas Alma não não mais... Negra é sensacional, é um vinho argentino. Espetacular. Porque, não sei se você sabe, parte das, da, das uvas do da Alma Negra, ela. Com não certeza é... eu não sei. Não manjo nada de vinho. Ficou parecendo agora que eu sou meio assim, ai, metido. Ah. Você viu, né? Total! Você, né? Viu, você viu como desautorizar uma pessoa. Você viu, olha, isso aqui é um mecanismo para desautorizar quem sabe as coisas. Ele é o dono do programa. E eu assim, na maior boa, completamente distraído, falando: não sei se você sabe, falou, com certeza eu não sei. Aí eu fiquei meio ridículo. Então também não vou falar. Você Te manjo, Igor Scar, vai Eu se estudarei. Ah. Tomara porra do Não vou falar o que eu ia falar. Porque se eu falasse o que eu ia falar, ia aparecer, com certeza eu não sei se é metido. Fala aí, aconteceu de por acaso, eu que não sei quase nada, sabia do Alma Negra. Tá. Mas é gostoso, pelo menos, vai. Puta, que é gostoso você pode dizer. Maravilhoso. Né? vou dizer uma coisa. E eu... Não, não vou falar. <risos> <risos> o pinô no ar do Alma Negra é ainda melhor, tá, gente? Olha, Olha. aí, ó, viu? <laughs> o Zero mandou mais uma. Pensa ah, não, que eu... Você viu o que você fez comigo? Ah, eu, eu tentei, Reinaldo. Ah. <laughs> O Ricardo Nunes, GAS, mandou. Boa noite, senhores. Igor, manda um salve para a família GAS e para o Revolucionário Gladson. Um salve, família GAS. Opa, Revolucionário Gladson. Opa, família GAS. É, um salve para vocês aí. Obrigado pela moral de sempre. Sim. Gostaria de lembrar a toda a família que existe grande propósito. E vocês já são vitoriosos. Vocês estão mudando a história desse país. Me orgulho de estar nessa batalha junto de todos vocês. Juntos somos mais fortes. Olha, isso aqui foi, mandou uma mensagem só para deixar a gente só feliz. Só para falar que gosta de você, pô. Não, de você também, todos juntos. É, Nós todos, no... é, é. Mais de você, né? Então... Afinal, ele tá aqui, né? É, tá, aqui, tá a essa hora, né? O <laughs> é, usuário 3434. Boa noite, tio Rei. Lucas de Niterói, Rio de Janeiro. Vejo hum. diariamente seu programa voltando do trabalho com o meu amigo Daniel. É bom ver o senhor à vontade fumando um cigarro e falando palavrão. Só faltou o single malt. <laughs> Manda um abraço pro meu amigo Voltou, Maurício. Porra, eles não têm. Não, eu vou passar a lista. Vou passar a lista. Porque isso aqui, é esse. Esse mega empreendimento de 18 andares com elevador é. panorâmico, tem de ter, né? Fake news. <laughs> uh, manda um abraço pro meu amigo Maurício. Tempos melhores estão por vir. Abraço, Maurício. Não era para mim, mas era para você. Manda um abraço para o Maurício. Não, cara. era para você mandar. Ô, é. oh, Maurício, abraço. Ele é. mandou a última aqui. Quais, é, quais você acha que serão os maiores problemas de governabilidade que o Lula terá que enfrentar numa eventual vitória? Porque é o orçamento secreto e por que... É o orçamento secreto e como você acha que ele pode contornar a situação sem ter que abaixar as calças para o centrão, como fez o verme do Bolsonaro? Caralho! Primeiro, Bom, mas para... que o orçamento secreto é, na verdade, uma arma para o Lula. Parabéns pelo verme, em primeiro lugar. É o. É. Brincadeira, tô só tô não perdendo a piada. Não, o orçamento secreto é uma merda, é um problema. O Veja só, o orçamento secreto hoje ele é superior, na prática, à capacidade de investimento do. Do executivo, sim, no próximo ano serão 19 bilhões e isso tá na mão do Congresso, tá na mão do quê? Da elite do Congresso. Hoje, do Arthur Lira, é claro que o Arthur Lira vai usar. É, se o Lula ganhar, se o Lula ganhar e se o Bolsonaro ganhar também, porque o Lula, o, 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 o Arthur Lira, pode ser reeleito presidente da Câmara e ele tem a própria é? agenda. Isso então, assim, ele tem a própria agenda. Ele não é Bolsonaro. Você não. tem uma ideia? Atenção, saibam vocês. O Arthur Lira do PP, ele não faz campanha para o Bolsonaro em Alagoas. Porque se ele fizer campanha para o Bolsonaro em Alagoas, ele se fode. O Ciro Nogueira é do PP, divide com o Arthur Lira o orçamento secreto, ali o comando do orçamento secreto, mas ele não faz campanha para o Bolsonaro no Piauí. Porque senão ele também se fode. Sim. Entendeu? O Lula tem no Nordeste, na média, ele tem 61%. 63, segundo o IPEC, se não me engano. Então, assim, é, o maior problema hoje é o orçamento secreto. E o Arthur Lira, a primeira coisa que ele vai fazer, se o Lula ganhar, é se candidatar à presidência da Câmara e botar a pistola na mesa. E aí, Lula, você vai lançar um candidato próprio ou nós vamos fazer um acordo? No primeiro ano, o Lula não vai conseguir fazer nada com o orçamento secreto, porque isso já está definido. São 19 bilhões que estarão na mão do comando do Congresso e, por um tempo, ao menos ainda a é Arthur Lira, que vai concorrer à reeleição. Qual é a grande questão para o Lula? Entrar num acordo com a Arthur Lira ou lançar. Uma eventual vitória. Não, não sim. Não, sim, não, sempre. A condição é essa, numa eventual vitória. Não, isso está Eu Não estou dando. Não, eu não acho que ele, sem assim, a vitória é certa, não. A Eleição só acaba quando termina mesmo. É, ou ele faz um acordo, se eleito, ou faz o que a Dilma fez. E aqui eu estou falando muito mais do que parece, que é lançar um candidato alternativo ao Eduardo Cunha. Ela lançou, só que ela perdeu. E o resto é história. É muito interessante como é, o impeachment, da, da, o impeachment da, Dilma, da Dilma acontece por causa de birra. Não é interessante isso? Era mais. Eu assim, sei, não é birra. É mais do que birra, porque, é claro, que com isso você está privilegiando determinados grupos do país ou não. O Eduardo Cunha, afinal de contas, representava um conjunto de interesses assim como o Arthur Lira representa. Exato, é? cara. Mas aí, então assim, você lança um candidato alternativo ou você faz um acordo? Eu vou dizer o que eu faria se eu fosse político. O é. que, que você acha que eu faria se eu fosse político? É uma boa questão. Lançar o um candidato alternativo ou tentar o um acordo? Eu acho que, você, eu acho que a, a, a... a... escolha política mais inteligente, de certa forma... É tentar o um acordo. Claro. É rigorosamente o que eu faria. E é por isso que eu não sou político. <laughs> Porque teria que engolir... Mas você entendeu que eu não... Dormir com isso... Você entendeu que não sendo político, eu não censuro a política? Eu também não sirvo para isso, não. Claro que não. É por isso que você faz podcast, é por isso que você faz o Flow, é por isso que você tem um prédio de 18 andares, <laughs> é por isso que eu... Com é... um elevador panorâmico... É por isso que eu faço jornalismo, é por isso que eu faço programa de rádio, é por isso que eu não sei o quê. Tá, tá. Cara, eu. E eu não tenho que reclamar da vida. Eu ganho muito bem fazendo as coisas que eu ganho, o que eu faço. Eu estou feliz, eu estou bem, estou de boa. Muito de boa. Eu acho engraçado, às vezes, as pessoas falam assim, ai, Reinaldo, fica reclamando, que vida amarga, a vida amarga é o seu cu. Gostei. A minha vida é boa pra caralho. Não tem nada. eu tô com cara de quem está sofrendo? Nem um pouco, cara. Eu tenho papo de quem está sofrendo? Não, não, não. Você me vê sofrendo? Ô, ô, ô criança você acha que eu estou sofrendo? Você é um cara de boa. Estou de boa, bicho. Bebo o que eu quero, como o que eu quero, visto o que eu quero, vou para onde eu quero. Fazendo meu trabalho. E não tendo que pagar pau para ninguém. Agora, político tem que pagar pau. E eu não vou fazer isso. Mas eu reconheço que o político faz isso. É uma vocação necessária. Onde é que a gente pode divergir, Igor? 3 Eu não vou me conformar nunca. Igor, 3 onde é que a gente pode divergir? Você tem uma certa, eu noto, que você tem uma certa reserva política, cê, de natureza moral, assim? Você acha que os políticos são um pouco podres, assim? É uma, leitura, é uma leitura correta. E eu te diria: alguns são, outros não são, e apenas fazem o necessário para manter a máquina funcionando. Você não vai me convencer a votar Não, eu vou te convencer agora. Não, não vou te convencer a votar em ninguém. Você está cagando, imagina, você está louco. A eu votar tô... de uma forma geral. Não, não, não. Faz, faz o que você quiser. <laughs> é... Lembra do Juscelino, o presidente de Bossa Nova, o uh -huh. um cara que um pouco galvanizou as atenções e, foi... e era um cara legal mesmo. Quando o Juscelino chegou ao poder, sabe qual era a vida média no Brasil? Não. O tempo de vida média no Brasil? Pode procurar. 54 anos. Melhorou bastante. Eu estou com 61, já estaria sete anos acima. Hum? Melhorou muito. Então, assim, a despeito de tudo, apesar de tudo, quando você pega um contínuo, a política melhora a vida das pessoas. Aí você pode falar, mas foi a política? Foi. Porque sem a política, sem a política é Thomas Hobbes. De é verdade, Leviantã. Sem a política é o lobo, é o homem como o lobo do homem. Né? Eu adoro essa frase. Claro. Porque sem política é isso. Se você é mais forte. Mas isso é na nossa vida, cara. Quantas vezes. eu Mas jogando truco. Você joga truco? Já joguei. Já joguei... É lá como... no Rio, a gente jogava sueca. Já joguei troco quer dizer que nunca nem sabe o que é. Não, não, eu... O Adriano não tem... Já joguei troco É que truco é coisa Já joguei truco é e de... foi pra onde? Truco é coisa truca... daqui, pô. Lá no, é. no Rio, a gente jogava sueca. Que porra é essa, saca? Sueca é como se fosse um... um... Eu sei o que é uma sueca, mas É sei. como se fosse é. Copas Fora. é amplo, mas... É como se fosse Copas Fora, só com baralho inteiro. Parece Copas Fora, hum. mas só com baralho inteiro. Então tem a lance lá da... Na Miquelina, né? eu nem lembro Puta, direito. Nem sabe que é truco. Não sabe o interior de São Paulo, não conhece nada. Porra, o interior de São Paulo é outro país. <risos> <risos> sabe o que é truco? Ó, Criano, você joga truco, Criano? Não sei. Lá no Acre eles não sabem o que é truco também, não. Lá eles andam de dinossauro, né? Você jogando nem baralho, mano. Sabe por que o interior de São Paulo é outro país? Ah. Porque todo mundo no interior de São Paulo joga truco. Só se joga truco no interior de São Paulo. Ah, cara, então lá no Rio. Assim não é que eu nunca joguei truco, mas lá no Rio mas, era Mas claro, no, no Rio não, ninguém joga truco. Eu tenho um monte de amigo carioca, não sabe nem o que é. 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 Eu entendo. Nem é. sei porque a gente tá falando disso, mas tudo bem também. Então, é com você. Se vira aí. Porra, Reinaldo, muito obrigado por vir aí, cara. Desculpa te segurar até meia-noite e vinte. Você provavelmente tem coisas mais importantes pra fazer amanhã. Mas, pô, é... Tenho, Out... né, Igor? Qualquer coisa é mais importante do Caralho, que vir aqui. Caralho, agora me eu me senti vi. privilegiado, é. cara. É. Mas vamos lá, como é que as pessoas... Além do, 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 do É Da Coisa, é. às 6 horas, na Band News, é... como as pessoas podem manter o contato contigo? Eu tenho o É Da Coisa na Band News, nesse eu tenho a minha é, coluna no UOL, que já foi um blog, que eu inaugurei em 2006... Quando eu perdi todos os meus empregos e tal, e, e eu perei da cabeça, aparecendo dois tumores, eu uso chapéu entre outras razões, porque eu tenho uns buracos na cabeça, que eu não preciso ficar expondo para as pessoas. né E, aí época, você sabe que os petistas... Olha que história interessante. É. Olha como política não é uma questão pessoal. E nunca pode ser. Se você confundir política com questão pessoal, você está fodido. Em 2006, eu tinha a revista Primeira Leitura, eu a revista Bravo, não sei o quê. Pá, é, é, tive que fechar, porque... Bem, e eu dois tumores na minha cabeça e como eu estava na linha de frente tive de ir, eu me contei eu falei só assim, oh, vou operar dois tumores não sei o que vai ser tal não eram malignos né é, depois eu te mostro tem um buraco aqui mas eu só mostro para algumas pessoas vou mostrar para você e aí assim o PT começou uma campanha quando eu operei. arrancaram o cérebro e largaram os tumores caralho Vai ser extremamente cruel. 2000, claro. Quando você está frágil, né? Quando você está frágil. E aí. E é pessoal. É pessoal. 2016. 2016, eu operei de aneurisma. Você vê que na minha cabeça só sai coisa ruim, né? Nem sempre. <laughs> e, de novo, começou uma campanha nessa coisa tal. Agora, assim, é, se eu vou levar a questão pessoal, se eu universalizo. O meu umbigo, eu vou fazer juízos errados de um monte de coisa. Eu não posso universalizar o meu umbigo nem para o bem, nem para o mal, nem para as coisas que me saíram direito, porque eu dei algumas sortes, porque eu tenho alguns talentos, viu? nem para o mal, né? Porque algumas pessoas se aproveitaram disso e aí a partir de agora eu poderia tentar me vingar. De... não eu tenho um norte. Eu tenho um norte. Eu acho que o Estado brasileiro tem de se ocupar de um país tão rico como esse, que tem metade dos brasileiros ganhando, pelo menos metade, até dois salários mínimos. E que isso dá para muito pouca coisa. A gente sabe. E que isso não permite que as pessoas tenham folga para articular quase nada. É difícil de ter dignidade. E que isso não lhes dá liberdade para quase nada. E que isso condiciona escolhas. Aquele rapaz que disse da menina de 11 anos, por que não usa camiseta, uma menina de 11 anos preta, no interior do Piauí, né? ou na periferia de Terezina, na verdade, que disse isso, desconhece essa coisa. E, e cristão que sou, porque eu sou, eu sou católico. Né? Eu acho que a gente tem que ter duas coisas. A gente tem que ter a ideia da, da caridade. Caridade, em grego, também é amor. É a mesma raiz. Né? Eu acho que a gente tem que ter essa coisa da caridade, do amor pelo outro, o amor intransitivo mesmo. Né? E faça o que você puder fazer. O que tiver ao seu alcance para mm, tornar a vida do outro menos complicada, faça mas saiba o Brasil precisa de coisas, de reformas e de mudanças que são estruturais. Né? E sempre que você tiver com vontade de culpar um fodido, um desgraçado pela vida desgraçada que ele leva, saiba a culpa não é dele. A culpa é antes de tudo sua. Pensa nisso. Isso aí. E tuas redes sociais? Minhas redes sociais, eu estou no. Eu estou no Instagram, acho que eu tenho uns. minha mulher pode falar, acho que eu tenho quase uns 250 mil no Instagram. Sabe? Tu sabe o arroba? Não Nomes, sei porra viu? nenhuma. Pô, só procura Reinaldo Azevedo. Procura né? Reinaldo Azevedo, eu estou em todos Hã? os lugares. Ah, não, o Vitão já fez o trabalho, já está aqui é? na descrição, é só vocês. Então pronto, está tudo lá. Só vocês tá clicarem ali, eu é continuo. acompanhando. no alto estou nas redes sociais. Tá... E por aí. <laughs> tá no mundo. todo mundo. É, gente, muito obrigado por ficarem com a gente até agora. Valeu! É, não esquece de se inscrever, de dar o like aí, segue o Reinaldo, tá tudo aqui, como a, gente, como a gente disse agora, na descrição e no comentário fixado. E a gente se vê. Sei lá quando. Foi gente... muito decepcionante? Pelo amor de Deus. Não. Gostei, não, cara. Eu também gostei. Obrigado. É... Até a próxima. Tchau.